Com a palavra, deputado Paulo Ramos. Deputado André Siciliano, nosso presidente, se ausentou por alguns poucos minutos, já está retornando. Sabemos da ansiedade vivida pelos nossos trabalhadores da SEDAI, nossos sedaianos. A matéria foi tirada da pauta, mas a representação dos sedaianos está travando conversações com um parlamentar que se manifestou aqui em relação aos destaques. É possível, mesmo que longínquamente, que haja uma reversão do quadro. Pedi a Vossa Excelência que já não seria a primeira vez e chamasse os trabalhos à ordem e deixasse em suspenso a questão da primeira matéria até o retorno do nosso presidente, de modo a verificar se ainda existe a possibilidade da apreciação da matéria, de modo a que possamos, pelo menos, resguardar minimamente a nossa SEDAI da privatização. Deputado Paulo Ramos. Questão de ordem, presidente. Deputado Marco Vinícius. Só para saudar a todos os vereadores do município de Sapucaia, junto com os moradores do Peão, que estão aqui presentes. Um projeto hoje na pauta, tem duas emendas, vai sair de pauta, mas quero ressaltar tanto o meu apoio quanto a deputada Márcia Giovanni para o município de Sapucaia, que o Peão permaneça em Sapucaia. Muito obrigado, presidente. Senhor presidente. Deputado Carlos Mink. Senhor presidente, eu fui um dos deputados que me inscrevi antes como líder para falar sobre a matéria anterior. Ia naturalmente também saudar nossos companheiros da SEDAI, saudar nossos companheiros da UESO, como todos, e falar sobre os impostos. Como a matéria saiu de pauta, eu não usei da palavra. O meu apelo é o seguinte: independente dessa questão de ordem levantada pelo deputado Paulo Ramos, que Vossa Excelência vai dirimir, de uma forma ou de outra, mais cedo ou mais tarde, nós votaremos isso, que é uma injustiça que estão fazendo com os trabalhadores da SEDAI, sem sombra de dúvida. O meu apelo a Vossa Excelência é que nós estávamos discutindo a segunda matéria. O deputado Zaqueu ia começar a defender o destaque dele. Então, meu apelo a Vossa Excelência, para não virar aqui um ringue de, como é que é, luta livre, que nós sigamos até a volta do deputado Siciliano, presidente André Siciliano, que nós sigamos, a gente está discutindo a segunda matéria, o primeiro destaque do deputado Zaqueu, que Vossa Excelência dê sequência por este lado, deputado Carlos Mink, para não virar uma... Deputado Carlos Mink, o presidente está aguardando Vossa Excelência encerrar para convidar o deputado Zaqueu para fazer a defesa do seu destaque. Deputado Zaqueu Teixeira, por favor. Presidente Jânio Mendes, já que o deputado Zaqueu Teixeira vai se dirigir deputada para o Lucinha, para discutir, por que a gente não pode reverter a pauta e colocar para votar o êxodo? É logo isso. Deputada Lucinha. Ninguém não tem deputada consenso, Lucinha. A casa não tem consenso. Deputada Bota para votar o êxodo, que é o êxodo tem consenso. Deputada Lucinha, eu quero votar o projeto ao êxodo. Só que nós estamos no meio de uma votação com um destaque. Eu não posso interromper. Eu preciso que o deputado Zaqueu faça a defesa ou desistência do seu destaque para proceder à segunda matéria. Cadê o deputado Zaqueu, para usar a palavra? Deputado Zaqueu Teixeira, por favor. Senão a gente inverte a pauta e bota para votar o êxodo. Eu não posso inverter, porque eu não posso encerrar a votação. Estou no meio da votação do projeto. Que eu possa suspender a sessão por 2 minutos. Ou que o deputado Zaqueu... Meu querido, presidente, Vossa Excelência pode adiantar um outro destaque. Meu presidente. Que... Não, só tem um destaque. Houve desistência dos demais destaques. Meu presidente. Se o deputado não está presente, coloque em votação. O senhor não pode retirar o destaque. O senhor está chamando para ele defender. Ele não está presente. Coloque em votação. O senhor coloca em votação o destaque. Claro, coloque em votação. Presidência, eu não quero causar prejuízo ao deputado Zaqueu, mas... Alguém se habilita a fazer a defesa do deputado Zaqueu? Eu me habilito em encaminhar contrário, se Vossa Excelência assim o desejar. Posso encaminhar contrário? É rapidinho, é 1 minuto e meio. Posso lá? Encaminha contrário até a chegada do deputado Zaqueu.
Isso não está no regimento, não, presidente. É um favorável e um contrário. O Zaqueu é favorável e está encaminhando o contrário. É regimental, sim, senhor. É regimental. Destaque é um a favor e outro contra. E encaminha até a chegada do deputado Zaqueu. Isso quer dizer que você vai ficar 30 minutos. Não, ele vai lá o encaminhamento. Se o deputado Zaqueu chegar, faz o encaminhamento favorável. Olha só, senhoras e senhores deputados, os deputados Zaqueu Teixeira está destacando o inciso 9 do artigo 8º, que passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 8º, 9º, emitir relatório relativo à prestação de contas do governador do estado do Rio de Janeiro. Esse inciso 8, ele já tem a seguinte redação. Não, eu não posso, aqui não apresenta nada. Artigo 8, inciso 9. A redação proposta no projeto do executivo. É o seguinte, emitir o relatório e parecer conclusivo relativo à prestação de contas do governador do estado. O deputado Zaqueu Teixeira, ele só tirou do artigo 8º emitir o relatório e parecer contrário relativo à prestação de contas. Então, ele simplesmente alterou uma palavra. Porque hoje a auditoria do Estado já emite o parecer sobre as contas e encaminha duas vias, uma para a Assembleia e outra para o Tribunal de Contas. E é em cima desse parecer que o Tribunal, associando todos os elementos que ele tem de acompanhamento das contas, ele aprova ou rejeita as contas. Então, é uma emenda inócua. E eu queria aproveitar, senhor presidente, para informar a todos e a todas que o Tribunal de Contas, ao examinar o parecer da Auditoria Geral do Estado sobre as contas de 2017, por unanimidade, rejeitou as contas, como a gente aqui já tinha essa previsão. Muito obrigado, senhor presidente. Deputado Zaqueu Teixeira, por favor. Senhor presidente, eu ouvi com muita tranquilidade a discussão do deputado Luiz Paulo. A emenda que fiz, presidente, é que a controladoria continua dando parecer. Continua dando parecer às contas e este parecer vem para a Assembleia e vai para o Tribunal de Contas. Eu só não entendo que esse parecer tenha que ser parecer conclusivo. Essa é a divergência. A divergência é conceitual. Então, fiz o destaque para que os senhores deputados possam, em cima dessa divergência, decidir. Porque eu entendo que o parecer que a controladoria emite não tem que ser necessariamente um parecer conclusivo. É um parecer e aí vai para o Tribunal de Contas, que vai analisar e vai concluir aquilo que está no parecer. E depois vem para a Assembleia Legislativa, que também vai concluir dando o seu parecer final. Foi por isso que fez esse destaque. Uma parte ao deputado Flávio Serafini. Então, Zaqueu, se Vossa Excelência me permite, essa ideia de parecer conclusivo me dá a impressão que o Poder Executivo quer ter um parecer para contrapor ao do Tribunal de Contas do Estado. Com isso,
construir argumento político para que essa casa esvazie o significado do que é o parecer do Tribunal de Contas do Estado. Então, eu diria mais, tem que ter parecer, e esse parecer não é que não possa ser conclusivo, não deve ser conclusivo, porque essa é uma atribuição do Tribunal de Contas do Estado. Então, senhor presidente, foi por isso que eu fiz o destaque e fiz a emenda, porque entendo que a palavra conclusiva, ela está impregnando aquilo que seria o relatório feito às contas do governo do Estado. Então, esta aqui é a minha consideração. Eu peço aos senhores deputados o voto para que a gente possa aprovar esse destaque. Em votação, destaque. Senhores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Rejeitado o destaque. Verificação. Vossa Excelência rejeitou o destaque, eu vou pedir verificação. Vossa Excelência orientou a votação, os que apoiam permaneçam como estão. O destaque foi aprovado. Pedir verificação de quórum, vai cair a sessão. Senhor presidente. Destaque foi aprovado. Olha só, queria clarear o seguinte. Eu encaminhei contra o destaque. O deputado Zaqueu Teixeira encaminhou a favor. O deputado Zaqueu Teixeira não tem dúvida nenhuma que a auditoria do Estado faz o parecer. A briga dele é única e exclusivamente pela palavra conclusiva. Então, eu acho que o deputado Zaqueu Teixeira não ficaria aborrecido para dar andamento aos trabalhos se o destaque fosse rejeitado. Ele não vai transformar isso... Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. É que, na verdade, quando Vossa Excelência... A presidência seguiu o rito aqui da Secretaria da Mesa. Isso. Anunciou o destaque, o plenário permaneceu como estava, rejeitado. Não, não. Aprovou. Vamos colocar em votação. Presidente, chama os trabalhos à ordem. Presidente, o senhor, Vossa Excelência, quando Vossa Excelência falou, o senhor que permanece como estão, aprovado. E aí depois Vossa Excelência falou, rejeitado. Aí foi por isso que eu pedi verificação. Rejeitado o destaque. Rejeitado o destaque, então verificação. Porque... Ele tem direito de pedir verificação. Senhor presidente. Presidente. Por não, deputado Conte. Vossa Excelência, quando encaminhou, deputados que concordam com o destaque permaneçam como estão. E a totalidade do plenário permaneceu como estava. Vossa Excelência aí rejeitou o destaque, não foi o sentimento do plenário. Então, ao invés de pedir verificação de quórum, veja o sentimento do plenário sem precisar verificação de quórum. Senhores que forem favoráveis ao destaque, deputado Zaqueu Teixeira, por favor, permaneçam como estão. Verificação. Vamos lá, quer que vote como? Sim, pela rejeição? Senhor presidente. Ou não, quer pela rejeição? Eu vou encaminhar pela bancada, por favor. Não rejeito o destaque. Sim, aprovo o destaque. Senhor presidente. Aberto o painel de votação. Peço aos senhores deputados que, por favor, votem, porque temos matérias seguinte, como a dar o êxodo, a aprovar, e temos quórum aqui no plenário. O PSDB vota não, senhor presidente. Senhor presidente, Jânio. Ou não, deputado André Lazaroni. Caminhar pelo voto não, por mais que o deputado Zaqueu, ele tenha boa intenção, o destaque não ajuda a matéria. Isso foi debatido no Colégio de Líderes. Estão ali os controladores e o destaque do deputado Zaqueu retira uma palavra que não ajuda na matéria. Por isso, pedi verificação e solicito o voto não. Em procedimento de votação, a presidência, adiantando o processo, fará a chamada, a primeira chamada. Deputado André Correia. Deputado André Siciliano, deputado Átila Nunes, deputado Bebeto,
Deputado Bruno Bauaires. Deputado Benedito Alves. Deputado Carlos Macedo. Deputado Chiquinho da Mangueira. Deputado Cristino Oio. Deputado Coronel Jairo. Deputado Daniel Guerreiro. Deputado Dica. Doutor Deodalto. Doutor Julianelli. Enfermeira Rejane. Fábio Silva. Figueiredo. Felipe Soares. Geraldo Moreira. Geraldo Pudim. Gilberto Palmares. Gustavo Tutuca. Iranildo Campos. Jorge Felipe Neto. Luiz Paulo. Marcelo Freixo. Marcelo Simão. Márcia Giovanni. Márcio Canela. Márcio Pacheco. Marcos Abraão. Marcos Miller. Marcos Vinícius. Pedro Augusto. Pedro Fernandes. Rafael Pisciani. Renato Cozzolino. Rosenberg Reis. Senhor presidente, congestionou aqui para votar. Vota não, senhor presidente. Vota na bancada, querido. Estou conseguindo. Vota não. Presidente, pede conseguir voto não, deputado Rosenberg Reis. Samuel Malafaia, Silas Bento, Thiago Pampolha, Tia Ju, Zé Luiz Anchite. A presidência procederá à segunda chamada. Deputado André Corrêa, presente, vai votar. Deputado André Ceciliano. Deputado Átila Nunes. Benedito Alves. Carlos Macedo. Cristino Áureo. Coronel Jairo. Deputado Figueiredo, presente, vai votar. Doutor Julianelli. Voto sim. Sim. Presidente, pede ao deputado que vote na bancada. Por favor. Deputado Fábio Silva. Vou votar não, tu vai votar sim. Vou votar não, né? Não, não vou votar. Deputado Felipe Soares. Deputado Geraldo Moreira. Jânio. Não. Coronel Jairo, presidente, pede conseguir ir na bancada. Voto não, Coronel Jairo. Só para poder retificar e encaminhar, voto não. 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 Figueiredo, não. Geraldo Moreira, Geraldo Pudim. Gustavo Tutuca. Márcio Canela. Márcio Pacheco. Marcos Abraão. Desculpa, mas não está funcionando. Gustavo Tutuca vota não. Presidência pede conseguir voto não, Gustavo Tutuca. Marcos Miller, Pedro Augusto, Pedro Fernandes, Rafael Pisciani, Renato Cozzolino. Samuel Malafaia. Silas Bento. Tiago Pampolha. E Zé Luiz Anchite. Presidente, proclama o resultado. Votaram 47 senhores deputados. 48.
26 não, 22 sim. O destaque foi rejeitado. Projeto aprovado, vai a autógrafo. Para declaração de voto, solicitado anteriormente, o deputado Luiz Paulo Corrêa da Rocha. A Lucinha está depois de mim. Exatamente. Senhor presidente, a bancada do PSDB, deputado Osório, deputado Luiz Paulo, e praticamente todos os parlamentares, nós votamos sim, porque é imperiosa a criação da Controladoria Geral do Estado, porque fortalece o corpo técnico do Poder Executivo, haverá um melhor controle das contas e, principalmente, senhor presidente, mais transparência e, possivelmente, menos corrupção. Então, votamos sim. Deputada Lucinha. Presidente Jânio Médici, esse projeto é um projeto importantíssimo, a criação da controladoria. Vai dar mais transparência e, ao mesmo tempo, nós sabemos da importância dessa controladoria no sentido de fiscalizar as contas do Estado. Na linha que o deputado Paulo falou, para evitar a corrupção no futuro, temos que ter uma controladoria forte. Por isso que o PSDB votou favoravelmente. E gostaria de também dizer ao nobre deputado Jânio Mendes que no Colégio de Líderes, deputado Jânio Mendes, nós discutimos a questão da alíquota do ICMS e eu me posicionei favoravelmente à redução de 16 para 12 da alíquota do diesel para poder favorecer o setor do transporte dos caminhoneiros. Mas também coloquei minha posição clara que eu era favorável também à redução da alíquota de ICMS da gasolina e do etanol. Mas no momento de dificuldade, aonde? No Colégio de Líderes, foi apresentada uma proposta pelo deputado André Siciliano, dizendo que nós podemos reverter a questão do aumento do botijão de gás, reduzir a alíquota do botijão de gás, do ICMS, através da cesta básica. Eu recuo da questão da minha emenda que eu tinha apresentado para a diminuição da alíquota do ICMS, da gasolina e do etanol, para firmar a posição a favor de rebaixar o custo da alíquota do ICMS do botijão de gás. Obrigado. Deputado Carlos Osório. Senhor presidente, eu vou acompanhar os meus dois companheiros de bancada, deputado Luiz Paulo, nosso líder, e deputada Lucinha, e faço questão de vir aqui ao microfone e declarar o meu voto favorável à criação da Controladoria Geral do Estado. Senhor presidente, eu fui gestor do município do Rio de Janeiro e também do estado do Rio de Janeiro, e no município do Rio de Janeiro nós temos uma controladoria forte, independente e técnica. E já é passada a hora de nós elevarmos o nível de controle do Estado do Rio de Janeiro através da criação, como se faz hoje através desse projeto de lei, de uma controladoria forte, independente e técnica, que eu não tenho dúvida, vai ajudar a controlar as contas do Rio de Janeiro e ajudará os gestores que querem conduzir a coisa pública corretamente. Bancada do PSDB, integralmente, sim, a favor da controladoria do Estado. Deputado Valdec Carneiro. Senhor presidente, considero que esta foi uma votação não apenas muito importante, mas uma votação histórica para a história da administração pública estadual aqui no Rio de Janeiro. É muito importante fortalecer as carreiras de Estado no serviço público, é muito importante fortalecer os mecanismos independentes, técnicos, de controle da execução do orçamento público, da execução das contas públicas. É fundamental, principalmente num estado como o Rio de Janeiro, que vive num absoluto descontrole e que tem conhecido, infelizmente, várias páginas criminais envolvendo a administração pública estadual. Por isso, fortalecer a controladoria, que é uma demanda histórica aqui no Rio de Janeiro, fortalecer o controle das contas públicas é fator de democratização da gestão, transparência na gestão e combate à corrupção na administração pública. Viva o Rio de Janeiro, que criou a sua controladoria do Estado. Deputado Flávio Serafini. Em seguida, deputado Carlos Mink, depois deputado Geraldo Moreira, Gilberto Palmares e Zaqueu Teixeira. Senhor presidente, a aprovação de uma controladoria no Estado do Rio de Janeiro é um alento num cenário onde a gente vive de tanta coisa, de crise,
de esquemas, de prisões. Esperamos que com mais transparência, com um órgão de controle mais forte, com mais autonomia, a gente consiga avançar para ter menos casos de corrupção, de maus gastos de dinheiro público no Estado do Rio de Janeiro. Então, bem-vinda à Controladoria do Estado do Rio de Janeiro. E também, senhor presidente, gostaria de saudar e dizer que estamos juntos com os companheiros e companheiras da UESO para que a gente possa votar o seu projeto e caminhar para o fortalecimento da Universidade Estadual da Zona Oeste. Deputado Carlos Mink. Senhor presidente, queria dizer que o PSB, Partido Socialista Brasileiro, composto por mim, a bancada, o deputado Giulianelli, nós votamos favorável à criação da controladoria e com muita consciência. Isso vai ser um grande avanço na administração. Eu queria saudar todos vocês, não só que elaboraram esse projeto e que agora têm uma responsabilidade muito grande de levá-lo adiante, e os nossos olhos e as nossas esperanças estão em vocês. O povo quer transparência, o povo quer contas corretas, simples, sem corrupção, sem superfaturamento, sem descumprir os artigos da Constituição que garantem dinheiros para a Faperge, para o FECAM, para tudo. Então, nós sabemos que o povo do Rio de Janeiro, os estudantes, o meio ambiente, a saúde e a educação e, sobretudo, a lisura das contas públicas vão ter agora um poderoso e fiel aliado, a Controladoria Geral das Contas do Rio de Janeiro. Senhor presidente, eu queria dizer para os nossos companheiros da SEDAI que há um entendimento aqui e essa questão provavelmente vai voltar à pauta, portanto, não vão embora. Isso provavelmente vai voltar, assim como os companheiros da UESO. Nós chegamos, parece que um acordo, a controladoria já está aprovada, provavelmente vamos aprovar também a redução da alíquota e, em seguida, a questão da UESO, que é uma prioridade para a Zona Oeste e para todo o Estado do Rio de Janeiro. Obrigado. Senhor presidente. Deputado Geraldo Moreira. Presidente, eu sou então depois deputado Geraldo Moreira, não é isso? Senhor presidente, nós, a bancada do... Antes, deputado Geraldo Moreira, estou devolvendo a presidência ao deputado André. Antes, porém, fazer aqui a leitura dos inscritos. Deputado Geraldo Moreira, Gilberto Palmares, Zaqueu Teixeira, Marta Rocha, Tio Carlos e Pedro Fernandes. São esses inscritos para a declaração de voto. Vai, Geraldo. Senhor presidente, agora, André Siciliano, nós, a bancada do Podemos, com muito prazer e orgulho, votamos a favor dessa matéria. Eu e o deputado tetracampeão do mundo, Bebeto, a favor dessa matéria, por entendermos que essa matéria, a criação desse conselho, dessa coordenadoria, na verdade, quebra a hegemonia dos órgãos técnicos de parecer de contas desse Estado. De fato, a gente precisa de poderes controladores, poderes que não sejam submetidos a vícios e nem a questões do passado. Portanto, com muita satisfação, nós demos o nosso voto favorável e esperamos que o Estado do Rio, com a criação dessa coordenadoria, avance mais no sentido de controle das suas finanças, para que a gente possa ter um orçamento mais enxuto e que seja melhor para o povo do Estado do Rio de Janeiro. Ao mesmo tempo, eu quero aproveitar, presidente, para dizer que eu sou autor de uma emenda que reduz a alíquota da gasolina, mas estou aproveitando, em função da posição de Vossa Senhoria, de Vossa Excelência, que pretende incluir o gás de cozinha na questão da cesta básica, que com isso aí vai na prática reduzir o preço para o consumidor do gás de cozinha, eu estou também retirando a minha emenda. Muito obrigado. Obrigado, deputado Geraldo. Com a palavra, deputado Gilberto Palmares. Senhor presidente, primeiro eu queria dizer que eu vejo ali vários cartazes que dizem que se entregar, vai pagar mais caro pela água. E dizer que nós continuamos juntos
para evitar, para eliminar qualquer risco de privatização da SEDAI. A SEDAI tem que permanecer empresa pública. Dizer aos companheiros da UESO que, assim como acompanhamos as discussões sobre a UERJ e achamos a UERJ importante, achamos também a UENFO e achamos também a UESO. Então, estamos acompanhando a discussão da UESO e podem ter certeza que a bancada do Partido dos Trabalhadores estará junto. Por isso, por último, senhor presidente, dizer que o Partido dos Trabalhadores acompanhou o debate sobre a controladoria, apresentou emendas e debateu o papel da defensoria e, ao final, por controladoria. Mas eu digo que tinha também alguns debates sobre como é que seria a relação da defensoria e nós debatemos isso e apresentamos emenda. Mas, ao final, a bancada do Partido dos Trabalhadores votou com convicção sim à controladoria, porque sabe o papel importante que exerce a controladoria geral da União, que exerce a controladoria do município e que vai exercer a controladoria do Estado. Por último, senhor presidente, há um esforço aqui enorme, com opiniões diferentes, para que a gente caminhe nesse debate sobre a questão da alíquota do diesel. Então, eu estou propondo a Vossa Excelência avaliar, chamar os trabalhos à ordem e a gente retornar o debate e a votação sobre esse tema. A presidência vai consultar o plenário em relação ao primeiro ponto de pauta, mas quero dizer que o deputado Jorge Felipe Neto entendeu, conversou com o líder e agora conversou comigo aqui, que é possível. Então, quero agradecer ao deputado pelo entendimento. Já a Vossa Excelência vai falar. Então, vou chamar os trabalhos à ordem, com autorização do plenário. Quero voltar ao primeiro ponto da pauta. Os senhores que aprovam isso estão aprovados. Então, vamos já. Como fizemos várias vezes, chamamos o trabalho à ordem, incluímos, tiramos, antecipamos. E eu também não respondi à questão de ordem do deputado Valdec. Então, dizer que, ao final da extraordinária, nós iremos fazer a votação consultando o plenário em relação ao ESO. Só pediria é que nós vamos ter redação final e segunda discussão, então passar os quatro primeiros projetos e na primeira discussão a gente vem com o ESO para frente, tá bom? Com autorização do plenário, se os que aprovam, eles não estão aprovados. Eu pediria também que a gente possa ser o mais breve possível, porque aqui está um escrito Zaqueu Tio... Não. Zaqueu, não. Tio Carlos. Não. Pedro Zaqueu. Fernandes. Presidente. E Valdo Mulim. É Marta Rocha. Depois de Zaqueu, é Marta Rocha. Mas eu queria fazer um apelo a Vossa Excelência. Que a gente pudesse. Esses nomes estão aqui, que seriam os primeiros inscritos para a gente discutir. Ou, perdão, discutir não, declaração de voto no próximo projeto. Pode ser assim? Presidente, está finalizando. A Vossa Excelência faz a declaração de voto. Vossa Excelência será o primeiro inscrito para discutir, para declarar. Pode ser, deputado? Tá bom, presidente. Mas antes disso, eu quero agradecer ao deputado Jorge Felipe Neto, que sensibilizou que precisamos votar hoje a redução do diesel de 16% para 12%. Esse agradecimento quero deixar registrado. Ok. Então, deputado Jorge Felipe. Presidente, entendemos que o parlamento, o papel dele é dialogar para chegar ao melhor consenso. Não é com intransigência que ninguém vai aprovar nenhuma mensagem nessa casa. A partir do momento em que, no qual o secretário de Fazenda e o governo, olha, não vamos discutir a questão da energia elétrica, isso vai contra princípios do nosso mandato. Da energia elétrica. Aceitaram discutir o GLP, aceitaram discutir o diesel, não tinham aceitado a energia elétrica dentro da comissão especial que seria criada. E eu rodo esse Estado. Comerciários, comerciantes de todo o Estado falindo pelo recente aumento. Eu peço, Vossa Excelência, para apresentar uma comissão especial que vai estudar isso. Com acordo do plenário, a gente aprova. Em acordo com o governo, em coerência com o voto que sempre tivemos nessa casa, contrário ao aumento de qualquer alíquota de imposto e à luta pela redução delas, inclusive beneficiando o Estado, a quantidade de sonegação e evasão nesse Estado é monstruosa. Enfim, ficou acordada a criação de uma comissão especial para tratar
o estudo da redução da energia elétrica no estado do Rio de Janeiro, que é o campeão de ações no Tribunal de Justiça com relação a esse tema e o campeão de carga tributária da energia elétrica. Aliás, o estado do Rio de Janeiro, em termos de ICMS, virou um manicômio tributário, presidente. Senhor presidente, questão de ordem. Questão de ordem. Questão de ordem, deputado Luiz Paulo, mas olha só, vamos voltar, porque senão... Meu querido, eu só quero saber do senhor... Sim. Como é que ficou a pauta? Só para mim saber ficou, o que eu faço. Ficou... É isso. Não, nós chamamos os trabalhos voltar, à ordem. O quê agora? Com autorização do plenário, nós voltamos no primeiro projeto, 41-42-2018, que já fizemos tantas vezes. Tá certo? O combustível. É o regimento, o combustível. Então... Anuncio, em regime de urgência, em votação e discussão única, projeto de lei 41-42-2018, de autoria do Poder Executivo, mensagem 22-2018, que dá nova redação à linha A do inciso 13º do artigo 14 da lei 2657 de 96. Senhor presidente, deixa eu chamar o deputado Paulo Ramos. Parecer, por favor, nós vamos colher pareceres, a gente está pendente ainda, pareceres. Pode chamar o deputado Paulo Ramos. Pareceres das Comissões de Constituição de Justiça pela constitucionalidade, transporte favorável, de Minas e Energia favorável, de tributação, controle e arrecadação estadual, fiscalização dos tributos estaduais favorável, de orçamento, finanças, fiscalização e controle favorável. Relatores, deputados Chiquinho da Mangueira, Dionísio Lins, Felipe Soares, Luiz Paulo e Gustavo Tutuca. Pendendo de pareceres das Comissões de Constituição de Justiça, de transporte, de Minas e Energia, tributação, controle da arrecadação estadual, fiscalização dos tributos estaduais, do orçamento, finanças, fiscalização financeira e controles, as emendas de plenário. De novo, aqui é uma casa, é o parlamento. Então, quero aqui dizer ao deputado Pedro Fernandes que é bom que a gente consiga avançar, porque isso aqui pode ser um impedimento sério para a economia do Estado, independente de questão de governo, de base, de oposição. Então, mais uma vez, e por último, o último apelo à Vossa Excelência. Eu vou ouvir o deputado Pedro Fernandes, depois vamos chamar o presidente da Comissão de Constituição e Justiça. Obrigado, senhor presidente. Primeiro, parabenizar o deputado Luiz Paulo e deputado Paulo Ramos. Eu não sei se algum outro deputado apresentou a emenda em relação à SEDAI, mas declarar meu apoio aqui, dizer que é uma reivindicação mais do que justa. Da mesma forma que faço apelo em relação ao pessoal da UESO para que a gente possa colocar e garantir a votação ainda no dia de hoje. Dizer, senhor presidente, que primeiro, me chamar, dizer que não sou, que não faço diálogo, é um absurdo e não me conhece. Dialoguei ontem, dialoguei hoje, dialoguei com o setor, com os caminhoneiros ontem e dialoguei hoje, dei meu celular para eles, para estar à disposição todas as vezes que quiser fazer, e fiz isso ontem, dizer, senhor presidente, que tenho muito orgulho de ser filho da vereadora Rosa Fernandes e neto do saudoso deputado Pedro Fernandes. Me elegi na minha primeiro mandato com 68 mil votos, no meu segundo mandato com 70 mil votos e no meu terceiro mandato com quase 76 mil votos. E parabenizo a vereadora Rosa Fernandes pela competência de ter elegido seu filho. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, o deputado André Lazzaroni, em relação às emendas de plenário da mensagem Poder Executivo número 22. Deputado, vou convidar o deputado Gustavo Tutuca, porque ele está mais afeto ao projeto. Pode ser, Chiquinho? Porque vai ser parecer às emendas. Deputado Gustavo está no plenário? Estava agora. André. É o nosso presidente André Lazzaroni, por favor. Um minuto, presidente.
Presidente. Deputado André Lazzaroni. Parecer é favorável à emenda 22 com subemenda, concluindo por substitutivo e pedindo forma final de redação, senhor presidente. Senhor presidente, abro a divergência. A presidência... Desculpa, contrário às demais emendas. A presidência... Contrário às demais emendas. Defere pedido de vossa excelência e um voto. Deputado Luiz Paulo faz a divergência. Senhor presidente, eu concordo parcialmente com o parecer do presidente da CCJ, porque ele acatou com subemenda a possibilidade dos 12% da alíquota do ICMS no diesel não incidir o Fundo Estadual de Combate à Pobreza, porque na proposta original o fundo estava dentro. E sobre os 2% do fundo, não tem distribuição para os municípios. Então, os municípios iam ter 25% em cima de 10%. E agora vão ter 25% em cima de 12%. Então, a CCJ compreendeu essa questão. Mas eu queria, para depois a gente prosseguir, acatar a emenda aditiva número 1, do deputado Paulo Ramos, que autoriza o Poder Executivo a permutar a garantia da instituição credora e ou a contragarantia da União, dando como contrapartida os recursos originários da ACO 2757 do Supremo Tribunal Federal, somado aos dividendos da própria SEDAI. Com isso, senhor presidente, a gente tira a SEDAI, autoriza o governo a tirar a SEDAI do barco da privatização, porque com esse dispositivo a SEDAI passa a ter o controle majoritário das ações. Então, aprovo no parecer a aditiva número 1 a favor da SEDAI e, sem olhar, já sei de cor, aprovo. A presidência chama aqui a atenção do relator, deputado Lazzaroni, e não sei se vai ser com esse texto, mas estou combinando aqui com o deputado Gustavo Tutuca, que é uma emenda autorizativa. Então, para a gente não fazer a disputa aqui, O líder do governo concorda, eu chamei aqui para conversar em relação a essa emenda autorizativa. Não sei, para trocar as garantias do empréstimo. É isso mesmo. Então, se for ipsilitre dessa forma, aí eu acho que tem um entendimento para que a gente possa encaminhar e não ter destaque no projeto principal. Emenda 1. Espera aí. Eu quero chamar a atenção do relator. Não, mas deixa eu dizer logo o segundo, eu só vou trabalhar dois. Não, mas aí vamos tentar fazer um acordo. Espera aí, querido, eu não falei o segundo ainda, o senhor vai concordar. É o artigo 21, a emenda 21, de autoria do deputado Luiz Martins, que posterga o recolhimento por 15 dias por causa da crise que o Estado veio. Então, o meu parecer, Gustavo, seria concordando com o parecer da CCJ, mas adicionando essas duas emendas, 1 e 21. Deixa eu contribuir aqui, deputado presidente. Gustavo Tutuca e Lazzaroni. Se for uma emenda, autoriza o governo. A questão da 21, se for também uma autorizativa, eu acho que pode... Eu preparo o parecer pode ser assim, Gustavo, deputado André, pode ser? Pode. Autoriza. Tem que ser com subemenda. Não vamos fazer. Com a subemenda do Dimink. Senhor presidente, um esforço que nós estamos fazendo para aprovar esse projeto, lembrando que não é... Aqui nós não estamos tratando do interesse do governo, aqui nós estamos tratando do interesse dos caminhoneiros. O governo sensibilizou através da sua liderança com outros deputados, e nós, e da sociedade, claro. Quando você pega um segmento, você trata desse que afeta diretamente a sociedade, logo você está tratando do interesse da sociedade. Então, o governo entrou nessa,
nessa rota com Vossa Excelência, conseguiu construir com o governo federal essa questão. Eu não vejo nenhum problema com relação à emenda, as duas emendas sendo autorizativas, eu acho que não vejo nenhuma questão. Eu voto, então, com o relatório do deputado Luiz Paulo, já que ele vai preparar, ele sabe o que ele está fazendo. Parabéns. Pela Comissão de Transporte, deputado Marcelo Simão. Deputado Marcelo Simão. Deputado... Favorável, presidente. Favorável com o parecer do CCJ. Acompanho o parecer pela comissão, do CCJ. Pela comissão, obrigado, deputado. Pela Comissão de Minas e Energia, deputado Felipe Soares. Deputado Felipe Soares. Deputado Carlos Osório. Senhor presidente, pela Comissão de Minas e Energia, muito satisfeito de poder estar celebrando esse acordo e resolver em definitivo essa questão do óleo diesel e também permitir a discussão do tema da SEDAI. O voto é favorável de acordo com a emenda da CCJ. Pela Comissão de Tributação, Controle da Arrecadação Estadual, deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, eu queria consignar que com um esforço coletivo dos 70 senhores parlamentares, essa casa legislativa, senhoras e senhores parlamentares, esta casa legislativa hoje está dando um exemplo histórico de real interesse nos problemas da população fluminense e do trabalhador do nosso estado do Rio de Janeiro. Primeiro, porque estamos reduzindo para 12% a alíquota do diesel, comparando, igualando a São Paulo e ao Espírito Santo. E com isso, estamos diminuindo o preço do diesel, propiciando uma redução de custos em toda a cadeia produtiva. Dois, estamos prestando um dever que em outro momento essa casa não conseguiu fazer, é de poder autorizar o governo a transformar novamente a SEDAI numa companhia estatal com controle majoritário das suas ações. E de dois, entendendo a demanda das classes produtivas expressas pela emenda do deputado Luiz Martins, também autorizando o Poder Executivo a prorrogar por 15 dias o prazo de recolhimento do ICMS. Então, estão todos os senhores deputados de parabéns, todos aqueles que estão na luta, principalmente os cidadianos, de parabéns, e o parecer não podia ser outro, favorável ao parecer da CCJ emitido pelo deputado André Lazzaroni. Deputado Luiz Paulo, e atenção, senhores deputados. Estou chamando aqui também o deputado Luiz Martins, para ver se a gente consegue melhorar, inclusive, a redação da emenda dele. Porque o governo pode querer dar 7 dias, 14 dias, até. Então, justamente isso que eu vim trazer, para a gente melhorar em até, porque é autorizativa. Então, se não ficar marcado... Pode ser, não? Mas falta a comissão de orçamento. É autorizativo... Vossa Excelência concorda, Luiz? Senhor presidente, eu acho que desde o primeiro momento, desde ontem, o espírito é de colaborar. E eu já tinha colocado a posição nossa do PDT, que é favorável a tudo. Mas esse momento era propício para reduzir o diesel. Então a minha emenda foi no sentido de contribuir com o microempresário que está passando sufoco em função da paralisação justa dos caminhoneiros. E Vossa Excelência, Luiz Paulo, acho que melhorou a emenda. Eu acho que todo microempresário, empresário, o setor produtivo tem que compreender. Pode fazer até proporcionar o tempo
de parada dos caminhoneiros. Eu acho que o espírito é de facilitação e do entendimento dessa casa. Parabéns. Então, põe autorizativo e até 15 dias. Em até. Deputado Gustavo Tutuca. Senhor presidente. Deputado Gustavo Tutuca. Meu parecer é favorável, com subemenda, a emenda 21, colocando o texto até 15 dias, até 15 dias. Em até 15 dias, para estender, corrigindo o texto da original da CCJ. Então essa é a minha emenda favorável. E mais uma vez, como disse o deputado Luiz Paulo, agradecendo a todos os deputados dessa casa por esse grande esforço e avanço que nós estamos tendo aqui hoje no Parlamento Fluminense. Agradecendo a todos os membros da CCJ. É bom lembrarmos que trata-se de um substitutivo da CCJ, que eu já dei forma final de redação, salvo os destaques, logicamente. Então, com os pareceres emitidos, em votação, os senhores que aprovam isso como estão, aprovado. Declaração salvo de voto. Destaques. Vai encaminhamento de bancada. Então, emenda 62. Presidente. Eu chamo a atenção dos senhores líderes para que, porque há vários destaques, eu não sei o teor de cada um, mas se vai tem declarar, algum... Vai declarar agora já, ou no final? Já, depois, no final. Inclusive, o deputado Conte está fazendo um apelo. Me escreva, por favor. Já há aqui uma lista de inscritos. Deputado Zaqueu, Marta Rocha, Tio Carlos, Pedro Fernandes, Nivaldo Molina, Luiz Paulo, Geraldo Moreira... Felipe Neto, Valdec, Lazzarone. O presidente, vamos garantir os destaques primeiro, depois, senão depois não vai votar nem o êxito. Presidente. Presidente, queria encaminhar a Vossa Excelência. É a última. Como estamos, presidente, num ambiente de plenário, de consenso no encaminhamento dessas matérias, que a declaração de voto sobre essa matéria seguinte se desse depois da votação da UESO, senão a sessão vai cair. Com a autorização do plenário, eu quero cancelar a segunda sessão extraordinária. É possível? Tem algum problema, não? Não. Então nós passaríamos da primeira sessão já para a próxima, para a ordinária. Pode ser? E a declaração após. E a declaração mesmo. Após. Senhores que aprovam, eles estão aprovados. Agora, vamos aqui os destaques. Tem um destaque da bancada do Partido dos Trabalhadores, da emenda número 62. Está prejudicada sim ou não? Mantém um destaque, deputado Gilberto. Deputado Gilberto Palmares. Meia um, tira. Então, prejudicados os destaques da bancada do Partido dos Trabalhadores. Retirado. Deputado Jorge Felipe Neto. Vossa Excelência tinha um destaque, aquela emenda, entendo que está prejudicado. Nós temos os destaques agora, temos o segundo. São retirados, deputado. Dois, retirados os dois. Deputado Gilberto, deputado Paulo Ramos e Luiz Martins. Está prejudicado, não está, deputado Luiz e Paulo? Em relação à emenda aditiva número 1. Foi autorizativo. Foi aprovado na substitutiva, no substitutivo. Ficaram três destaques. Bancada do PSOL tem um, a minha emenda aditiva 37. E temos mais dois destaques, deputado Gilberto Palmares, 44 e número 18. Vamos ver se há entendimento aqui para a gente. Só mantém o destaque porque já tem acordo com a base do governo. Entendi. Vamos aqui, hoje é o dia. Começou, viu? Parecia que não ia chegar. É com calma e com jeito. Parabéns, André, como sempre. Não, vamos ao final.
É só para ver se tem acordo aqui nas duas aqui da bancada do PT. 44-18. Deputado Marcelo, nós temos interesse da UESO. Minha preocupação é que se a gente for para o voto... O destaque... Nós vamos votar o destaque. Mas tem acordo com a base do governo de votar favorável. Não, não, é porque a preocupação é de não dar o quórum suficiente. Pode... Mas não precisa pedir verificação se votar favorável, se tiver acordo com o governo. Espera aí, calma. É só votar favorável. Deputado Marcelo, não, espera aí um instante. Nós vamos tentar o acordo aqui. Tem a questão do terceiro eixo vazio. Se for autorizativo, a informação é que também o governo pode acatar aí, já aproveitando. Mas o nosso não tem sentido, presidente, ser autorizativo. Já conversei com o líder do governo, que pode, perfeito, já concordou comigo de aprovar. Mas está falando, Freixo, o terceiro eixo. Mas não é essa a minha emenda. É do Gilberto, essa. Mas, eu sei, deputado, qual é a minha emenda, qual é a do Gilberto. Só estou dizendo que em relação à minha não pode ser autorizativo, porque não faz sentido. E o deputado Gustavo Tutuca, líder do governo, já concordou com a gente. Não, ele está dizendo que não pode, já perguntei. Gilberto, pode ser autorizativo, Gilberto? Ok. Eu chamo os trabalhos à ordem, sem problema. Deputado Marcelo, não interessa ser autorizativo de Vossa Excelência. Não tem necessidade de ser autorizativo, o deputado concordou em aprovar. A preocupação é só a questão da... Mas não precisa pedir verificação se for aprovado, já que tem acordo com a bancada do governo. Ele tem acordo para fazer autorizativo. Não, não é isso, olha ali, escuta. Não é. Então olha só. Nós vamos ter que incluir essas emendas aqui, que são os destaques. Então eu vou chamar os trabalhos à ordem. Cadê o deputado Lazzaroni? Gilberto, vai ficar prejudicado um dos destaques, a gente retira. Você vai emplacar o terceiro eixo, tem dois, mas aqui é uma casa, nós estamos negociando. Pode ser assim? Um fica prejudicado e um autorizativo. Presidente, em homenagem à discussão que vai continuar sobre a inclusão GLP. Do gás de cozinha na cesta básica, eu retiro outro destaque. Cadê o deputado? O problema é que o deputado falou que eu também estou presidindo a Comissão de Justiça. Deputado André Lazzaroni. Não, não, tem que respeitar o presidente, porque ele já reclamou que a gente atropelou aqui o acordado do acordado. Sempre votado. Meu presidente preferido da CCJ, não, como Vossa Excelência falou, não sou seu pai, sou seu amigo. Há um outro acordo aqui em relação aos destaques. A gente prejudicou 4 ou 5 destaques e vamos manter 2 destaques com um acordo de estar no corpo de substitutivo. Então, para tal, eu preciso chamar os trabalhos à ordem e dar o parecer de Vossa Excelência. Um é em relação à emenda 37, é isso, Freixo? Exatamente. 37 do PSOL. E um outro em relação ao terceiro eixo dos pedágios no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. É possível? De pai para filho. Ó, deixa o deputado Lazzaroni, de pai para filho, nós prejudicamos a segunda sessão extraordinária, então já retirei de pauta, não vai acontecer mais, votada no plenário. Volta para a semana próxima. E a emenda do deputado Gilberto Palmares e a emenda do deputado da bancada do PSOL Freixo. É possível, Vossa Excelência, no seu substitutivo... Poderia... O governo concorda, o líder do governo. Me permite... Então, eu chamo os trabalhos à ordem. Com a palavra, o deputado André Lazzaroni. Permite saber o conteúdo da emenda? Deputado eu tô, André... Eu estou sem já... Está presente aqui, ó. Só um minutinho.
Deputado André Lazzaroni, de pai para filho. Senhor presidente, vou, já que Vossa Excelência chamou... Faz a do 37 primeiro, André. Falo. Vamos por partes. Nós vamos fazer a 37. Isso. Nós vamos aceitar a 37 como subemenda. Com subemenda. Nós vamos suprimir o parágrafo único. O texto ficará da seguinte forma: as perdas decorrentes da redução da alíquota a que se refere essa lei poderão ser compensadas no mesmo valor com o abatimento na dívida do Estado do Rio de Janeiro com a União. Onde é serão, passa a ser poderão. Ok. Ser. Perfeito. Então, a questão do terceiro eixo também foi incluída aí, deputado? Ok. E a supressão do... E a emenda 18? Terceiro eixo suspenso. Oi. A 18 também, com subemenda. Com subemenda. Então, deputado... Fica o governo do Estado. Eu vou okay. Depois da redação. Fica o poder... Fica o poder executivo autorizado a conceder... Não é isso? A conceder aos veículos conduzidos por caminhoneiros autônomos... Isenção do pagamento dos pedágios estaduais. Quer dizer, na verdade, é uma. Com o terceiro eixo suspenso. A gente vai autorizar o governo do Estado. Depois eu vou ajustar isso na melhor redação, senhor presidente. Agora, eu quero. No substitutivo. Quero chamar. Vossa Excelência. Parecer emitido, forma final de redação, mas eu quero chamar a atenção dos presentes. Eu quero votar o parecer da CCJ no substitutivo para incluir todas essas modificações. Senhores que aprovam nesse grupo, estão aprovados. Ok, senhor presidente. Então. Em. Vamos votar o. Eu quero chamar a atenção aqui. Nós votamos. Nós votamos o parecer do CCJ com substitutivo. Então, agora, em. Na verdade, já fizemos a votação, né? Mas vamos fazer simbolicamente. Em votação, substitutivo, com as alterações. Pela ordem, deputado Carlos Macedo. Eu queria só anotar aqui que. Eu tenho um projeto protocolado há mais tempo que diz respeito à suspensão da cobrança dos eixos suspensos. Então, eu quero fazer aqui, quero pedir autorização ao deputado Gilberto Palmares para incluir Vossa Excelência como coautor da emenda. Ok, Gilberto? Concordo, plenamente. Ok. Então, por favor, taquigrafia. Nós já votamos substitutivo, com as alterações. Não. Nós já votamos. Já, inclusive, a votação final. Votamos? Não. Ela quer pedir verificação, nós votamos. Eu, inclusive, ia pedir... Não. No encaminhamento, mas nós votamos. Pelo PC do Não. Votamos salvo destaques. Não, salvo destaques, mas o destaque foi aprovado. Não e eu votei de novo o CCJ. Não votou, tá.
eu posso fazer até uma simbólica, mas eu já fiz, tá certo ou não? Eu falei que eu ia votar o CCJ com as alterações de votar. Nós escutamos só as comissões, presidente. Não, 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 deputado. É porque, como é substitutivo, nós já votamos a matéria original e nós estamos votando. A gente avançou tanto, deputado. Nós votamos. Então, eu que vou fazer o apelo a ela também, que ela... Senhores que aprovam isso como estão, aprovado. Obrigado, deputada enfermeira Regiane. Muito, vai autógrafo. Muito obrigado. Agora, atenção, senhores deputados. Nós estamos, então, suprimindo a sessão de 14h50. Está encerrada a primeira extraordinária e vamos chamar a ordinária. Havendo... Está encerrada. Havendo o número legal sobre a proteção de Deus, iniciamos nosso trabalho. Está aberta a sessão ordinária. Pela ordem, presidente. Convido o deputado Zaqueu Teixeira a fazer a leitura da ata da sessão anterior. A ata reflete com exatidão o ocorrido na 14ª sessão extraordinária, que iniciada às 15h05, encerrou-se às 16h55. Pela ordem, presidente. Lida e aprovada a ata, passa a ordem de dia. A presidência já, com a autorização do plenário, estende a presente sessão por 60 minutos. Senhores que aprovam isso como estão, aprovado o deputado Luiz Paulo, que pediu a prorrogação por 60 minutos. Aqui, está cheio de deputados, com razão, de querendo fazer pela ordem. Eu quero votar. Vossa Excelência. Nós temos uma redação final e temos regime de urgência, a gente não vai poder, mas são uma, duas, três, quatro, cinco, seis projetos que a gente vota rapidamente e com a autorização do plenário a gente traz a matéria da UESO para a primeira discussão, em primeira discussão. Os senhores que aprovam, eles como estão, aprovado. Vamos votar aqui. Depois, Vossa Excelência terá a palavra, deputado Zaqueu. O senhor Vossa Excelência vai declarar o voto, vai ser o primeiro a declarar da UESO, da matéria da redução do ICMS, do diesel. Vossa Excelência não sabe nem o que eu ia falar. Por favor, então. Eu ia só vai que alertar, seja uma... De... Vai eu que... só ia alertar Vossa Excelência que tinha é uma declaração. A sessão. Não era a declaração. Então, fui atropelado no processo, não tem problema. Pode ser outra declaração que não seja de voto, né? Anuncio o projeto de lei 316-A/2015, autoria do deputado Carlos Mink, redação final, que modifica a lei 5.502, de 15 de julho de 2009, que dispõe sobre a substituição, recolhimento de sacolas plásticas de estabelecimentos comerciais localizados no âmbito do Estado do Rio de Janeiro, presidente. Como forma de colocá-la à disposição do ciclo eticado. Presidente, vota de alguns deputados, não vota de vamos votar de o êxodo na primeira vota discussão. Vota o êxodo primeiro, senhor presidente. Qual a matéria polêmica? Não, porque bota de uns, não bota de outros, aí cria divergência. Não, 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 olha só. Vamos votar em relação ao quê? Em relação à redação final? Presidente, Vossa Excelência já havia colhido a autorização do plenário para iniciar a ordinária... Não, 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 não foi assim. Foi votando as urgências... Não, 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 Vossa Excelência, de novo eu votei agora? Não. Eu anunciei quando eu assumi o lugar do Jânio Mendes. Nós vamos inverter a pauta da primeira discussão, ela está lá atrás, vou trazer para a primeira... Aqui eu voto em 3 minutos. Deputado presidente. Vai atrasar mais, não, deputado. Não, não, deputado presidente. Com a palavra, deputado Conte, me tem cor. Deputado presidente, na sessão anterior, agora que o senhor encaminhou primeiro as matérias em urgência, na sessão anterior, Vossa Excelência colheu o apoio do plenário, quando começasse a extra. Eu me esqueci. Eu posso pegar o vídeo Nós todos fizemos um apelo, Vossa Excelência concordou que a primeira matéria da sessão ordinária seria o ISO. Agora. Iniciando a sessão que Vossa Excelência encaminhou dessa maneira. Peço ao deputado Mink, que é autor de matéria e outros, que deixem começar a sessão. Olha só. A ordem ao êxodo é a penúltima, nós não vamos votar o êxodo. Deputado Conte, nós iremos votar. Eu vou pedir depois a assessoria para pegar o vídeo e vou pegar a transcrição. Sem problema, com a autorização do plenário a gente faz. Mas que foi dessa forma que nós íamos votar as urgências, discussão única. Mas não tem problema. Plenário, seria a primeira de primeiro. O plenário acolheu tudo que Vossa Excelência. Eu sei, mas vou votar, mas deixa eu votar então. Deixa eu votar. Encaminhando o pedido, Vossa Excelência votar primeiro ao deixa eu votar para o plenário. Várias matérias. Deputado Conte, deixa eu votar o plenário. Eu estou concordando com Vossa Excelência. Então, com um acordo com o plenário, senhores e senhoras deputados. Presidente, eu quero que vote antes da anistia dos militares. Vamos votar, vamos votar. Antes da UESO, vote um segundo. Vote um segundo. Está vendo, deputado Conte? Eu sempre cedo e depois no final os meus projetos não são. Mas é porque, deputado Conte, sabe qual é o problema, Conte?
é que vai ter declaração de voto na UESO. Vamos, é rápido aqui. É só declaração. Não, pode ser assim? Então vamos aqui, conte. Me dá a redação final. Em votação, o projeto de redação final do deputado Carlos Mix, hoje que aprova nesse curso, estão aprovados. Anuncie, regime de urgência, discussão única, vai autógrafo. Projeto de lei 4029 de 2018, da autoria da deputada Márcia Giovanni, que institui nova divisa da Vila do Pião entre os municípios de São José do Vale do Rio Preto, Teresópolis e Sumidouro. Presidente parecer das Comissão de Constituição e Justiça e Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional. Já digo aqui ao plenário que já há 5 emendas. Pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado André Lazzaroni. Deputado Chiquinho da Mangueira. Senhor presidente, o voto da CCJ é favorável. Pela Comissão de Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional, a deputado Anderson Nogueira. Senhor presidente, no mesmo respeito que temos aqui pelas pessoas da UESO, temos que ter também pelos moradores lá do Pião, que vieram especialmente do Pião, na localidade de Sapucaia, viajaram longos minutos para estarem aqui. Então, todo o respeito do plenário também a essas pessoas que estão aqui esperando para poder ouvir sobre esse projeto. Infelizmente, esse projeto não termina aqui hoje. A deputada Márcia Giovanni, há que se ressaltar esse trabalho, realizou uma grande audiência pública lá no Pião, onde colocou frente a frente as prefeituras envolvidas nessa questão. Não é uma questão tão simples quanto parece, né? E por isso, inclusive, as emendas e a sugestão é que seja realizada uma nova audiência pública para tratar dessas emendas, mas o fato é que, historicamente, realmente, eu conheço a localidade, Pião pertence ao município de Sapucaia. Agora, é necessário também, é necessário, acima de tudo, senhor presidente, que nessa nova audiência pública, que eu acredito, deputado Gilberto, vai caminhar para esse destino, é preciso ter compromissos, principalmente com relação à questão da água e do esgoto. É a água e o esgoto, é o cemitério que está em São José do Vale do Rio Preto. São questões, para finalizar, a questão da rodovia, que passa ali e dá R$17 mil mensais para a Prefeitura de São José do Vale do Rio Preto, que passaria para Sapucaia. Então, tudo isso tem que ser levado em consideração. A gente está mexendo com a vida das pessoas. O grande problema é que as prefeituras brigam para ter o recurso. Mas, na hora de levar o equipamento público para a localidade, aí brigam para não ser elas. Então, definindo essa questão, ficando só com Sapucaia, a responsabilidade é de Sapucaia e a população vai saber de quem tem que cobrar tudo isso. Então, portanto, o voto é favorável, mas chamando já, desde já, para uma audiência pública para tratar das 5 emendas. E, senhor presidente, pedir celeridade nisso e, se possível, já em agosto, conseguir, isso não tiver recesso em julho, se não tiver recesso em julho, já em julho, definir essa questão toda com a audiência pública agora em junho e logo depois a votação aqui em plenário para fechar essa questão histórica. Parabéns à mobilização e muito bacana por parte dos municípios de Sumidouro e de Teresópolis, que se afastaram da história, a disputa só ficou mesmo entre Sapucaia e São José do Vale do Rio Preto. Nada mais, isso foi uma solicitação judicial também. Okay. A deputada recebeu essa solicitação do juiz de Teresópolis em agosto do ano passado e trabalhou muito bem essa questão. Parabéns, deputada Márcia Giovanni. Presidência, chama a atenção aqui, nós vamos votar a anistia dos bombeiros. Mas não vamos fazer declaração porque nós vamos para o êxito, tá ok? Com os pareceres emitidos em discussão, não havendo que discutir, encerrada a discussão, o projeto recebeu 5 emendas e retorna às comissões técnicas. Anuncie em regime de urgência e discussão única, projeto de lei 4120 de 2018, de autoria dos deputados Luiz Paulo, André Lazzaroni, Carlos Minks, Quinho da Mangueira, Flávio Bolsonaro, Gustavo Tutuca, Marcelo Freixo, Paulo Ramos, Rafael Pisciani, Wagner Montes, Zaqueu Teixeira, que altera a Lei 6.499, de 6 de agosto de 2013, que concede anistia administrativa aos militares estaduais. Pendente de parecer das comissões de Constituição e Justiça, Servidores Públicos, Segurança Pública, Assuntos de Polícia e Defesa Civil. Pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado André Lazzaroni. Senhor presidente, tem um... Projeto 4120. Tem uma questão, eu sou coautor do projeto... Ah, tá certo, é o Lazzaroni. Então vamos chamar o Chiquinho. Chiquinho também é. Também é. Luiz Paulo também é. Tutuca não é. Também é. Eu gostaria. Só peso pesado, hein? Senhor presidente, eu gostaria então de indicar o deputado Carlos Mink. Também sou. Também é. Aqui. Deixa então. Também sou. Também sou, Mink.
Me indica, pronto. Deputado, eu indico, senhor presidente, indico o deputado Gilberto Palmares. Eu também sou. A presidência só tem peso pesado nesses autores aí. Deputado Gilberto. Senhor presidente, eu acho que é absolutamente justo, está na hora de fazer anistia, o parecer é favorável. Pela Comissão de Servidores Públicos, deputado Nivaldo Mulim. Nivaldo, trata do projeto 4120 de 18, da anistia. Senhor presidente, parecer favorável. Pela Comissão de Segurança Pública. Me estranhei, a deputada não está como coautora, mas deputada Marta Rocha. Eu quero aqui saudar todos os deputados que subscreveram esse projeto e a nossa posição não poderia ser outra a não ser aplaudir e dar o nosso parecer favorável. Pela Comissão de Defesa Civil, deputado Dica, se encontra? Senhor presidente. Sempre presente. Senhor presidente, eu não vou me alongar, eu estou querendo falar desde lá de dentro, mas não vou falar que o senhor é ditador, autoritário, porque Vossa Excelência acompanhou e tentou colocar ordem num grande consenso. Só que eu vou dar o meu parecer, mas eu vou dar a minha opinião a respeito do que aconteceu aqui. Eu entendo que essa casa e Vossa Excelência, já que colocou várias emendas autorizativas, deveria, por obrigação, também ter colocado a autorizativa da diminuição da gasolina, do álcool e ter proposto. Como Vossa Excelência não teve critério, eu entendo que essas emendas certamente não vão dar em nada, porque vai ser vetado. Então, meu parecer para esse, no caso aqui em tela, é favorável. Senhor presidente, questão de ordem. É sobre a matéria, deputado Luiz? É sobre os bombeiros. Deputado Luiz Paulo. É que eu estava lá atrás e eu imaginava que nós fôssemos votar o ESO. É o seguinte, o deputado Paulo Ramos, na sala da liderança, estava até pouco tempo, viu, senhor presidente? Por favor. Reunido com o procurador-geral do Estado e o subprocurador, a respeito especificamente dessa questão dos bombeiros. Porque na polícia militar não tem problema nenhum. O problema está só no corpo bombeiro. E o procurador assumiu lá com o deputado Paulo Ramos que em 3 dias ele conclui o parecer dele. Então o deputado Paulo Ramos me solicitou, porque é mais rápido se viesse parecer em 3 dias, que retirasse esse projeto de pauta para guardar os 3 dias. Se nesses 3 dias não saísse o parecer definitivo da Procuradoria-Geral do Estado, nós retornaríamos à pauta a semana que vem. Se o senhor achar, é esse o apelo que eu faço. Até porque o deputado Paulo Ramos também é signatário do projeto. Olha só, deputado Luiz, justamente a crítica que nós fizemos, todos nós, foi que parecer de procuradores. Justamente a crítica. A gente vota, não prejudica nada. Se eles entenderem lá, vale e a gente prejudica. O governo depois pode vetar, inclusive, o projeto. Mas se a crítica nossa é em relação ao entendimento que o procurador não pode ficar dando parecer para o entendimento A ou B nos projetos aprovados... Mas eu gostaria, senhor presidente... Não, sem problema, eu só quero ajudar. De fazer a consulta ao deputado Paulo Ramos. É porque são muitos autores, tem outros autores. Mas ele é um deles, eu sei. Nós demos autoria a todo mundo, ele está aqui. Tá. Deputado Paulo... A prova a gente não remete para o governo, mas sem problema. Deputado Flávio Bolsonaro quer falar. Deputado Paulo Ramos. O encaminhamento de Vossa Excelência foi perfeito, resolve a questão. Vamos votar e não prejudique nada. Que a bunda não prejudique. Também como coautor, acompanho a vossa sugestão. Presidente, vamos em frente. Paulo não, Ramos não está aqui. Não, mas olha só, aqui é uma casa... Deputado Luiz Paulo,
Deputado Paulo, sem prejuízo... Senhor presidente, deixa eu dizer, para mim não tem nenhum problema, nenhum. Simplesmente, sabe Vossa Excelência, como sabem todos os parlamentares, que este caso não é caso único de enfrentamento com a Procuradoria-Geral do Estado, que tem induzido o Poder Executivo a editar decretos convalidando pareceres da Procuradoria e, simultaneamente, anulando leis aprovadas por esta Casa. Tem havido decretos legislativos. A minha questão, tem nenhum problema em aprovar, nenhum. Aprova. Aprova hoje. Deixa eu contribuir com Vossa Excelência. Não. É só porque a discussão nossa não é em relação aos pareceres dos procuradores. A minha questão é que não seja aberta uma exceção. Então, mas não... Para que amanhã qualquer parecer da Procuradoria. Por isso que a gente. Nos obrigue a fazer uma outra lei. Então, por isso. Para superar uma intromissão do Poder Executivo. Numa lei aprovada, okay. Quando cabe buscar então, a inconstitucionalidade. Nós tá bom, vamos a matéria e vamos ver como é que o governador se comporta. De qualquer maneira, o sofrimento é grande e eu fui o autor da lei da anistia naquela época. Parabéns, deixa eu votar. Aliás, então, vamos não, votar. Não só daquela, como todas as demais, articulei aqui a anistia. Por quê? Porque eu fui punido igualmente quando estive no serviço ativo e nunca fui anistiado. Sei o que é a dor da injustiça. Vamos votar. Vamos votar favorável? Em votação, projeto de lei 41 e 20, com os pareceres emitidos, já que ninguém quis discutir. Senhores que aprovam, ministros estão aprovado. Vai ao toque. Anuncio em tramitação ordinária, segunda discussão, em redação do vencido, projeto de lei 2469-A-2017, da autoria do deputado André Siciliano, que estabelece prazo para o desbloqueio de linhas de telefone e da outras providências. Em discussão, não havendo que queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, ministros estão aprovado, vai ao autógrafo. Projeto de lei 3528-A... Parecer, rapaz. Projeto de lei 3528-2017, de autoria da deputada Tia Ju. Instituto Estatuto da Mulher Parlamentar e ocupante de cargo ou emprego público no âmbito do Estado de Janeiro. Em discussão, não vem que querer discutir, encerra a discussão. Em votação, o senhor diz que aprova a discussão, aprovado, vai autógrafo. Senhor presidente, anuncio. Eu gostaria, senhor presidente, eu me comprometi quando esse projeto veio à pauta, o projeto 3228, da minha autoria, que institui o Estatuto da Mulher Parlamentar, eu me comprometi de, antes de aprová-lo, fazer audiências públicas para debater. Resolvido. E para que o projeto tenha mais corpo. A presidência tira os. Chama os trabalhos à ordem. Tira o projeto abrigo da autora. Por favor, anuncio. Para que possa ser debatido melhor e ele possa ganhar o corpo que o projeto merece. Parabéns, deputado. Anuncio, em segunda discussão, projeto de lei 2551-2017, de autoria do deputado Gustavo Tutuco, que dispõe a garantia de realização por parte de maternidade, hospitais e instituições similares da rede pública estadual do exame do estudo de cromossomo, denominado teste cariotipo, nos recém-nascidos com diagnóstico de doenças cromossômicas ou genéticas. Em discussão, não havendo que queira discutir, encerra a discussão. Os senhores que aprovam nesse como estão, aprovado vai autógrafo. Então, a presidência... Um apelo dos senhores deputados. Anuncio o projeto de lei 3384-2017, de autoria do deputado Edson Albertaz, que altera a lei 5.380, de 19 de janeiro de 99, que dispõe sobre a Fundação Centro Universitário Estadual do Zona Oeste, o ESO, da Outras Providências. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, Servidores Públicos, Educação, Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado André Lazzaroni. Senhor presidente, o parecer ele é pela constitucionalidade do projeto, dando parabéns à nossa UESO, a todo esse time da UESO, que construíram esse projeto para que hoje nós pudéssemos colocá-lo em votação. Vocês estão de parabéns. É na democracia que se luta, é na democracia que se vence. Parabéns a todos vocês. Viva o ESO, viva a nossa Zona Oeste. Pela Comissão de Servidores Públicos, deputado Nivaldo Molim.
Senhor presidente, eu quero parabenizar ao ESO aqui presente. Tá? Meu parecer é favorável, acompanhando a CCJ. Pela Comissão de Educação, o deputado Conte Bittencourt. Senhor presidente, senhores deputados, eu quero, inicialmente, senhor presidente, saudar a comunidade da UESO. Em nome de toda a comunidade, eu registro aqui a reitora Cristina e a vice-reitora Luanda, que foram incansáveis nessa luta. Alguns desses profissionais acompanham essa luta nesta casa desde 2005. Aqui conseguimos o primeiro concurso público da UESO. Aqui avançamos em algumas questões que dizem respeito a essa jovem Universidade do Estado do Rio de Janeiro. E hoje, esse projeto de autoria do deputado Edson Albertassi parece ser de menor importância, mas não é, senhoras e senhores deputados. Porque esse projeto começa a dar à Universidade da Zona Oeste o espírito de uma comunidade universitária, dando ao seu Conselho Superior a capacidade de estabelecer os critérios para a carreira dos seus servidores, dos seus docentes. Não é uma vitória completa, é uma primeira etapa. É uma primeira etapa. Nós precisamos ainda alcançar junto ao Poder Executivo a vitória final, que é o plano de carreira dos servidores administrativos e docentes da nossa UESO. Parabéns a vocês, Cristina, parabéns. Parabéns à comunidade. E é só uma primeira vitória, mas a resistência foi de vocês. Parabéns. Pela Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, deputado Gustavo Tutuca. Deputado Gustavo Tutuca, deputado Chiquinho da Mangueira. Senhor presidente, parecer é favorável em homenagem a esses guerreiros que estão aguardando esse tempo todo, esse momento de hoje. Muito obrigado. Com os pareceres emitidos em discussão, não havendo quem queira discutir, encerra a discussão em votação. Senhores que aprovam isso como estão, aprovado em primeira, retorna em segunda discussão. Anuncio. Projeto de lei 3577/2017, retirada a pedido do autor. Estão inscritos para a declaração de voto os deputados Zaqueu Teixeira, Marta Rocha, Tio Carlos, Pedro Fernandes, Nivaldo Molim, Luiz Paulo, Geraldo Moreira, Felipe Neto, Valdeir Carneiro, Osório, enfermeira Rejane, Flávio Serafini, Lucinha. Deputado Zaqueu Teixeira. Senhor presidente, primeiro saudar aqui a todos os companheiros e companheiras da UESO, declarar que o nosso voto sim é o projeto da universidade. Declarar, senhor presidente, o nosso voto favorável à criação da controladoria do Estado. Isso vai permitir com que possamos ter um órgão dentro do governo que possa controlar as contas e, com isso, impedir corrupção, impedir falcatruas, impedir que o recurso público possam ser desviados, porque teremos ali um quadro técnico de concursados e, da mesma forma que a CGU foi importante para a União, a controladoria é muito importante para o Estado. Então, declarar aqui o nosso voto favorável. Também, senhor presidente, declarar aqui e agradecer o voto para a anistia dos bombeiros, porque esta é uma matéria de suma importância, porque temos visto a resistência dos órgãos, tanto do Corpo de Bombeiro quanto da Procuradoria, em entender a vontade desta Casa quando anistia e concede aos servidores militares, tanto policiais militares quanto Corpo de Bombeiros, anistia administrativa, que é competência desta Casa. E, por último, senhor presidente, agradecer aqui a todos os senhores deputados que, depois de uma discussão muito longa, chegaram a um ponto de ter maturidade de efetivamente conseguirmos votar hoje o projeto que reduziu o óleo diesel de 16% para 12%. Tenho certeza que esse projeto vai alavancar a economia do Estado.
vai permitir com que o movimento que existia dos caminhoneiros no nosso estado não haja mais e vai permitir com que a nossa economia possa ser resgatada, porque isso vai permitir o aumento no consumo do diesel no nosso estado, o aumento das empresas distribuidoras que aqui atuam. Com isso, nós aumentaremos a produção, aumentaremos a quantidade de empregos, e este foi um projeto da maior importância que nós votamos hoje. Então, agradecer aos senhores deputados e declarar aqui o nosso voto sim à redução do diesel. E o avanço que também foi construído nesta casa, permitindo que três eixos pudessem ter, né, a sua isenção nos pedágios, nas rodovias estaduais, permitindo com que os companheiros da SEDAI tivessem um tratamento diferenciado no governo, permitindo ao governo substituir a garantia da SEDAI no empréstimo que será feito. E a partir daí, senhor presidente, dizer que hoje foi um dia muito produtivo para todos. Parabéns a todos os caminhoneiros, parabéns aos servidores da UESO, parabéns aos servidores da Controladoria e parabéns ao Parlamento Fluminense. Muito obrigado. Deputada Marta Rocha. Presidente, eu quero iniciar minha fala dizendo que hoje o dia foi extremamente importante. Chegamos a essa casa no início da semana, acometidos aí pela greve legítima dos caminhoneiros, que nos mostrou, né, uma face muito difícil deste momento. Abandonamos as ferrovias, colocamos nas estradas o nosso único desejo de escoamento dos produtos, e a greve dos caminhoneiros, organizada, silenciosa e legítima, nos mostrou um problema que precisava ser enfrentado. A nossa primeira vitória foi conseguir trazer, num acordo construído no Colégio de Líderes, e quero dizer que o PDT fez inúmeras emendas no que se refere à redução da alíquota do ICMS, conseguimos construir aqui a redução da alíquota do ICMS para o diesel e, com isso, permitir que os preços que são tratados no Rio de Janeiro sejam competitivos, a exemplo de outros estados da região sudeste, como Espírito Santo e São Paulo. Foi, sem dúvida nenhuma, uma grande vitória. A outra vitória foi inserir nesse projeto de lei e resgatar aqui aquilo que é devido à SEDAI. Quero dizer que votei contra a venda da SEDAI. E uma emenda possibilitou que nós abandonássemos aquela utilização dos ativos da SEDAI no empréstimo para tornar a SEDAI o seu status de empresa pública lucrativa e, com isso, apagar de vez aquele momento trágico na história desse Parlamento, que foi a aprovação da venda da SEDAI. No outro sentido, tivemos aqui a criação da controladoria. E não poderia ser melhor, e o acaso não existe. Já acompanhamos hoje nos jornais que o TCE indica a Alerj a reprovação das contas de 2017 do governo Pezão. Acho que ter um órgão que vai acompanhar os gastos e que vai dar transparência ao uso do dinheiro público é altamente favorável e, nesse sentido, foi muito bom voltar, sim, pela construção desse mecanismo. E, finalmente, o voto aqui da Universidade, da UESO, e quando falo de UESO, não posso deixar aqui de saudar a memória do sempre ilustre professor Darcy Ribeiro e do nosso eterno líder Leonel Brizola. Acho que, nesse sentido, saio daqui hoje muito feliz de poder ter participado do bom combate, do combate que quer retornar a SEDAI ao seu devido lugar, do combate que quer resgatar a anistia aos bombeiros, do combate que quer definitivamente contribuir para a transparência das contas públicas e também, por que não, do fortalecimento da educação através do projeto da Universidade da UESO. Muito obrigada, senhor presidente. Deputado Tio Carlos, presidente, aproveita e saúda aqui os profissionais da UESO pela brilhante conquista e vitória, pela persistência, luta e coragem. Senhor presidente, queria aqui fazer alguns registros, mais especialmente da UESO. Eu, que sou membro da Comissão de Educação, sei da capacidade, do comprometimento, não só da reitora, vice-reitora, mas de todos esses
profissionais que, por exemplo, esse ano já tiveram algumas vitórias. A questão do duodécimo foi uma vitória, hoje mais uma vitória, e agora esperamos a vitória quando finalmente o governador vai entender que uma universidade precisa de um campus. E a UESO, infelizmente, até hoje, depois de mais de 10 anos, ainda não tem um campus. Mas as vitórias estão chegando, por isso eu quero dizer parabéns ao UESO, principalmente aos seus servidores, que estão ali lutando para que a gente possa realmente dar uma educação superior de qualidade a todo o povo do Estado. Parabéns, UESO, mais uma vitória. Agora, queria dizer hoje, esse parlamento realmente teve um dia edificante. Muito importante a criação da controladoria, que com certeza, com ética e principalmente com transparência, dará ao nosso Estado, quer dizer, um instrumento vigoroso e competente para que a gente possa fiscalizar as contas do nosso Estado. Mas queria aqui agora fazer um depoimento, agradecer ao deputado Jorge Felipe Neto, que por convicção apresentou uma emenda, mas por um entendimento maior, teve aqui um momento onde entendeu a importância de estarmos aqui tendo uma visão maior. De novo, não é culpa desse parlamento, foi uma decisão que o governador entendeu importante, mas a questão da diminuição da alíquota, neste momento, de 16% para 12%, realmente é de vital importância. E esse parlamento teve sabedoria, teve com certeza. E o deputado Pedro Fernandes também tinha suas convicções, porém também soube ceder. E eu quero aqui registrar de forma muito especial, parabenizar o deputado Jorge Felipe Neto, que foi absolutamente, fez política, como disse a deputada Marta Rocha, política do, participou do Bom Combate. E o senhor hoje deu uma visão de que, apesar das suas convicções, seu voto foi pela grandeza do nosso Estado. Então, mais uma vez, quero registrar, parabenizar e agradecer esse parlamento por esse dia tão especial. Deputado Pedro Fernandes. Deputado Nivaldo Mulim. Pessoal da UESO está acabando de comemorar ali, né? Parabéns aí. E eu não tive oportunidade de falar sobre a controladoria. Precisamos apoiar uma controladoria forte, técnica e que será muito importante para a gestão pública do nosso Estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado, presidente. Deputado Luiz Paulo. Declaração de voto. Senhor presidente, eu vou permutar a minha vez com a deputada Lucinha. Eu vou para o lugar dela. Atendendo a permuta, o deputado Luiz Paulo passa a ser o último permutado com a deputada Lucinha. Até porque depois eu vou indagar o deputado André Sileno na próxima, na terça-feira, vou indagar ao deputado por que ele me colocou penúltimo na relação de escrito. Mas queria agradecer ao deputado Luiz Paulo por ter cedido a vez dele. Parabenizar ao povo da minha região de Campo Grande, da Zona Oeste, foi uma vitória da UESO. Nós vamos continuar lutando para ter o campus universitário naquela região, porque a universidade na Zona Oeste é fundamental, porque dá oportunidade de capacitação profissional e aumenta e melhora cada vez mais a educação na nossa região. Mas eu queria também dizer aqui da importância do dia de hoje. Um dia totalmente diferente dos demais. Nós vimos aqui de perto diversos posicionamentos em relação a várias matérias. Foi importantíssima a aprovação da controladoria, porque vai nos ajudar, vai auxiliar a Assembleia Legislativa nesse dever nosso de fiscalizar as contas do Estado, e a controladoria vai ter essa sabedoria, sem dúvida nenhuma, com os representantes, para que a gente possa ter mais tranquilidade na discussão da aprovação ou não das contas do Governo do Estado. E queria também ressaltar aqui do projeto que tratou da questão da alíquota de 16 para 12 do diesel, que foi uma mensagem do governador. Só que essa casa aqui teria que aprovar, porque o governador não poderia fazer isso por decreto. Então ele caminhou a mensagem para essa casa. E quando a mensagem chegou aqui nessa casa, fomos discutir no Colégio de Líderes, vários deputados apresentaram emendas ao projeto, até porque entendemos que era o momento certo, a partir do momento que o Executivo encaminha uma mensagem como essa para casa. Nós sabemos da crise que passa a questão dos caminhoneiros, sabemos da questão da greve, o problema de abastecimento, enfim, todas as dificuldades que a população vem passando, não só pela questão da falta do combustível nos postos de gasolina, mas a falta de medicamento, de insumo, de remédio, enfim.
O caos se transformou, não só aqui no Rio de Janeiro, mas no Brasil todo. Mas eu queria dizer que, quando eu apresentei a emenda 22, que trata dessa questão da redução da alíquota de ICMS de 34 para 25, porque eu queria equiparar os 25, que é a alíquota de São Paulo. Porque quando o governador colocou a diminuição do diesel do Rio de Janeiro de 16 para 12, ele estava se igualando à alíquota de 12% do estado de São Paulo. Então, acho que nós que moramos aqui no Rio de Janeiro também deveríamos alterar a alíquota, que hoje está em 34% da gasolina e 32% do etanol, reduzir para o mesmo patamar de São Paulo. A gasolina teria que ir por 25%, e não como é hoje, 34%. Porque hoje quem dirige o seu carro, ele dirige para trabalhar. E eu digo com você, para Vossa Excelência, com certeza, encher um tanque de um combustível, de um desses carros que tem mais de 50 litros, é o preço do perfume francês. Porra, é o mesmo preço. Você enche o tanque de combustível, de gasolina no seu carro, você pode comprar com dinheiro um perfume francês, que é uma mercadoria que está muito cara. É um absurdo o preço que está hoje a gasolina, é um absurdo o preço que está hoje o etanol. Então essa casa aqui tem que ter uma comissão, sim, uma comissão especial para botar o dedo na ferida. Porque eu aqui nessa casa, deputado Jânio Mendes, sempre votei contra as mensagens do governador quando era para incentivo fiscal, para beneficiar determinados setores, sempre me posicionei contra. Então eu me acho no direito, no dever de vir aqui e defender que nós temos que ter uma comissão especial, mas para estudar e viabilizar a diminuição da alíquota de ICM da gasolina e do etanol. Para o senhor ter uma ideia, eu fiz questão de fazer o levantamento e trago aqui para Vossa Excelência e para todos que estão aqui presentes. No Rio de Janeiro, nós temos hoje, no caso do etanol, você tem uma ideia, é 32% da alíquota de ICMS. Sabe quanto é em São Paulo, deputado? 12%. Aí o senhor pega a alíquota da gasolina, a gasolina aqui no Rio de Janeiro é 34%. Em São Paulo é 25%. Por que que nós que moramos aqui no estado do Rio de Janeiro, que nós temos a maior bacia, né, do campo de petróleo, está em Campos, somos produtores de petróleo, nós somos aí o bambambam na questão da extração do petróleo, por que que o Rio de Janeiro tem essa vergonha que é hoje, essa alíquota absurda do ICMS, que sacrifica a população? Por que que o botijão de gás é o preço absurdo que é hoje? Então nós vamos tratar dessa questão na comissão, e o deputado André Siliano assumiu o compromisso no Colégio de Líderes de rever o preço do botijão de gás, que faz parte da cesta básica, para que a população possa ter essa diminuição no botijão de gás. E lembrar também a todos os deputados aqui dessa casa que nós não podemos aceitar, como eu fiz o levantamento, em termos proporcionais, o Rio de Janeiro está na frente de 23 estados da federação no preço na questão da alíquota de ICMS. E mais uma vez lembrando o deputado Jânio Mendes, o senhor falou da questão da sua região, me sensibilizei de saber que vai chegar o feriado, as pessoas não tendo como abastecer, a sua região ia ser prejudicada. Levei em conta todas essas considerações, mas eu queria lembrar a Vossa Excelência, como a todo deputado aqui nessa casa, hoje para você encher um tanque de combustível no seu carro é o preço do perfume francês que vai durar 6 meses. E o carro, hoje o carro é meio de trabalho, de transporte para você poder trabalhar. E nós não podemos aceitar essa posição vergonhosa do estado do Rio de Janeiro. Então eu, como deputada, eu me sinto aqui hoje contemplada em termos da diminuição do diesel, mas vou continuar lutando para tentar reverter essa alíquota absurda do estado do Rio de Janeiro, que é um dos estados mais caros em termos de alíquota, é um dos estados que tem a alíquota maior, tanto para a gasolina como para o etanol. E o etanol chega a ser até absurdo, deputado, né? De 32%, enquanto São Paulo é 12%. Nós não podemos aceitar essa realidade. Obrigado, presidente. Muito obrigado, deputada Lucinha. Deputado Geraldo Moreira. Deputado Jorge Felipe Neto. Senhor presidente, parabenizar ao ESO por essa vitória, vitória expressiva. Os representantes dessa universidade têm sido combativos, guerreiros,
a cada momento desde que se iniciaram nos mandatos daquela diretoria. E hoje ganhou sua expressiva vitória a sua categoria, a Universidade da Zona Oeste, que está no coração de Campo Grande, para que eles tenham uma progressão com autonomia universitária e que isso não precise passar por mão de governador nenhum, que seja um direito automático deles, para que seja também um atrativo, para que mais profissionais se mantenham, porque hoje estão saindo daquela universidade. Então, os parabenizo muito. Com relação aos combustíveis, senhor presidente, a redução de alíquota, é evidente que minha posição aqui não foi para cair a votação. Ninguém seria insano nesse momento em que o Estado vive essa dificuldade tremenda, o Brasil essa dificuldade tremenda, com este sintoma, e é isso que eu quero dizer, este sintoma que é a greve dos caminhoneiros, não seja tratado imediatamente para que a gente venha tratar a doença. Mas minha posição se manteve de acordo com os meus ideais. Desde o início do mandato, votei contra o aumento das alíquotas de ICMS, sobretudo nos combustíveis. Fui combativo nisso e continuarei sendo, no sentido de que o Rio de Janeiro se tornou a ode de como um governo pode atrapalhar o desenvolvimento de um Estado. Hoje, transportar, realizar frete, entrega no Rio, está quase proibitivo. Comércio não consegue se desenvolver. Emprego saindo do Estado do Rio de Janeiro em níveis absolutamente superiores ao que acontece no resto do Brasil. 80% das vagas formais que foram perdidas no Brasil nos últimos anos foram no Rio. Então, quando o governo senta em mesa com essa casa, tem que estar disposto a respeitar um poder que é o parlamento. Não pode o secretário de Fazenda simplesmente se negar a discutir qualquer assunto que seja afeto ao parlamento. O trabalho dele ele já fez, aliás, fez mal, veio aqui de boca com argumentos não convincentes tentar negociar que nenhum deputado fizesse emenda, como se botasse a faca no peito de cada um de nós. E não é assim. O que a gente quer é discutir cada uma das alíquotas de ICMS que têm sido proibitivas para o desenvolvimento do Estado. O governo não queria negociar a energia elétrica. O acordo com o líder, com o presidente dessa casa, foi no sentido de retirar a emenda, dado o grave momento que a gente vive, para que se discuta essa alíquota que é fundamental para os comerciantes, para o Distrito Industrial de Santa Cruz, para as indústrias do Estado do Rio de Janeiro. É hoje algo que pesa e muito no bolso de cada trabalhador, de cada contribuinte, de cada cidadão. E é por isso que a Light hoje vive também um momento tão difícil. Um momento onde suas dívidas são absolutamente exorbitantes, face a uma sonegação, furto de energia elétrica incontrolável, por uma conta de luz também impagável e uma fiscalização que não existe. Então, presidente, a gente tem que combater e aproveitar que essa greve dos caminhoneiros virou uma greve com apoio de todo brasileiro, para discutir justamente esse tema, a carga tributária, o manicômio tributário que se transformou o Brasil. Ora, secretário de Fazenda tinha que ter se aberto essa casa, tem que abrir a execução orçamentária, é isso que a gente vai pedir nessa comissão, para a gente ver a qualidade do gasto, para a gente ver se efetivamente a gente está ou não onerando o contribuinte de uma maneira desnecessária. É isso que a gente quer e vai continuar perseguindo esse objetivo, presidente. Mas parabenizar a essa casa pelo bom senso, especial ao presidente que liderou tantos deputados no sentido de formalizar, parabéns André Siciliano, deputado presidente dessa casa, por liderar essa casa, esse poder em torno de um acordo junto aos caminhoneiros, junto a essa greve, nesse momento crítico para o Estado do Rio de Janeiro. Próximo, deputado Valdec Carneiro. Nosso contando presente, deputado Carlos Osório. Valdec, desculpa, perdão. Sempre presente, deputado Valdec Carneiro. Deputado Jânio Mendes, eu estava ali fechando uma data de audiência pública com o deputado. Receba minhas excusas. Não há necessário.
Mas eu queria, deputado Jânio Mendes, fazer essa declaração de voto em dois tempos. Em primeiro lugar, falando naturalmente do acordo que foi possível construir em relação à votação da alíquota do diesel, avançando para o compromisso de, na próxima semana, termos um projeto que trata do gás de cozinha e da sua inclusão na cesta básica, para que a gente possa também trabalhar pela redução da alíquota do gás e também para constituirmos uma comissão que aprofundará os estudos sobre as outras alíquotas da gasolina, do álcool, da energia elétrica, como se diz. Então, foi o acordo possível. Eu tenho e já fiz aqui uma série de observações sobre a forma como o governo, mais uma vez, encaminhou para esta casa matéria de natureza tributária, com impacto sobre a arrecadação, com nenhuma fundamentação. Foi apenas na reunião do Colégio de Líderes que, oralmente, o secretário de Fazenda fez a projeção da perda, das perdas referentes a essa redução de alíquota. Foi apenas oralmente que o secretário de Fazenda, na reunião de ontem, fez menção às possibilidades de compensação dessas perdas através do aumento progressivo da arrecadação com o diesel, tendo em vista que a redução da alíquota pode supor que aumentará o consumo no Rio de Janeiro do diesel. Também mencionou a compensação possível com o aumento da arrecadação no setor de energia elétrica. De qualquer maneira, chamou muito a minha atenção o fato de que, em relação ao PCCS da saúde, o governo não se importou tanto assim em cuidar das formas de compensar o impacto causado pelo plano de cargos da saúde. Tampouco, no caso agora da redução do diesel, nem houve tanta preocupação assim do governo em relação ao Conselho Superior, Conselho Supervisor da Recuperação Fiscal. Na discussão do PCCS da saúde, nós fomos, inclusive, instados, o que eu considero até uma humilhação para o Parlamento, a colocar no texto da lei que a lei votada pelo Parlamento Estadual só teria vigência, só produziria efeitos, se houvesse a anuência do Conselho Superior de Recuperação Fiscal. Ora, no caso da redução da alíquota do diesel, nada disso foi colocado. O secretário de Fazenda, ontem também, e apenas oralmente, falou que havia conversado informalmente com esta troika, com esse triunvirato que administra as finanças do Estado. Por isso, de qualquer maneira, eu quero saudar o esforço possível que nós produzimos aqui em relação a essa matéria, na expectativa de que na semana que vem esses desdobramentos se materializarão. Por um lado, o PL sobre a inclusão do gás de cozinha na cesta básica, e, por outro lado, a instituição da comissão para aprofundar os estudos sobre as outras alíquotas. No segundo tempo, e perto de concluir, eu quero saudar também essa votação importantíssima, eu diria, sem arriscar, para a história do ensino superior público do Rio de Janeiro, que foi a votação que hoje começou a dar ao ESO um caráter propriamente universitário. Porque as instituições universitárias precisam dispor de autonomia científica, didática, de gestão, patrimonial. E não era possível isso sem que se reconhecesse a centralidade do Conselho Universitário da UESO para aprovar resoluções organizando o funcionamento daquela instituição. Hoje, portanto, votar em primeira discussão esse projeto de lei, originalmente de autoria do deputado Edson Albertassi, é muito importante, porque o Conselho Universitário, no texto da lei, passa agora a substituir o governador, que era decreto do governador, o dispositivo que fixava as regras para a progressão da carreira docente da UESO. Agora será a resolução do Conselho Universitário, se a gente confirmar naturalmente em segunda discussão a votação dessa matéria. É bom lembrar que a UESO até hoje não tem uma sede, deputado Jânio Mendes. Criada em 2009, aliás, eu comentei com o deputado André Ciliano, antes da publicação final, temos que fazer uma correção, porque no texto está que a lei é de 99, a lei é de 2009, a lei que cria o ESA de 2009, não de 99, mas eu quero ressaltar, sobretudo, que não tem uma sede, não tem servidores técnico-administrativos, só tem servidores técnico-laboratoriais, ou seja, é uma instituição universitária que funciona sem apoio administrativo,
O que quer dizer que os professores são também secretários, os professores são também assistentes administrativos, os professores são também auxiliares administrativos, ou seja, ainda tem muita coisa para consolidar esse importantíssimo projeto que é ter na zona oeste da cidade do Rio de Janeiro, super populosa, que contribui sobremodo para a arrecadação do município e do estado, a presença efetiva de uma universidade. Hoje demos um passo importante, votando em primeira discussão a lei que fortalece a autonomia da UESO, fortalecendo o seu conselho universitário na questão tão importante que é a definição de critérios para a progressão na carreira docente. Portanto, apesar da agitação da sessão hoje, tivemos dois avanços muito significativos, tanto em relação à votação da alíquota do diesel com os compromissos que foram firmados, tanto em relação ao fortalecimento do dispositivo da autonomia universitária na UESO. Muito obrigado. Deputado Carlos Osório. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, eu gostaria aqui também de manifestar meu voto favorável ao fortalecimento da autonomia universitária da Universidade Estadual da Zona Oeste. Acho que esse é um passo importante para a consolidação dessa universidade. É importante lembrar, senhor presidente, que a Zona Oeste da cidade do Rio de Janeiro é a região da capital que mais cresce, a região que mais arrecada impostos e uma região que é desassistida pelo poder público e que precisa de uma universidade estadual fortalecida, com vagas ampliadas, para que nós possamos fazer face ao crescimento dessa região da cidade, que tanto contribui para o crescimento do próprio estado do Rio de Janeiro. Senhor presidente, eu também gostaria aqui, nessa oportunidade, de declarar o meu voto favorável à legislação que aprovamos hoje aqui, que garante a redução do ICMS do óleo diesel em todo o estado do Rio de Janeiro, em 4 pontos percentuais, de 16% para 12%. Esse tema foi um tema que, durante o dia de ontem e o dia de hoje inteiro, foi objeto de intensas discussões aqui no Parlamento e acabamos conseguindo, na última hora, convergir para o entendimento de todas as bancadas. E eu aqui gostaria de reafirmar a minha posição desde o início desse processo. No meu entendimento, nós precisamos, enquanto sociedade, reorganizar o Estado brasileiro em todos os níveis. Não é possível mais, a sociedade não aguenta mais, tantos impostos e uma carga tributária tão alta para receber de volta serviços públicos de péssima qualidade. E os governos, eu digo todos os níveis de governo, parecem que só têm uma única saída para qualquer questão: aumentar a carga tributária, botar a mão no bolso do contribuinte para tapar os seus próprios problemas. E tem se mostrado, e nós daqui da Alerj temos feito esse debate permanente, tem se mostrado incapaz de cortar na própria carne, de rever privilégios e de trabalhar com mais eficiência. Eu aqui, senhor presidente, votei contra todos os aumentos de impostos que aqui chegaram, no entendimento que a sociedade não aguenta mais impostos. E votei contra, particularmente, o aumento dos ICMS dos combustíveis, levado à pauta nessa casa ao final do ano de 2016. Acho importante, senhor presidente, destacar o avanço que tivemos hoje. O Rio de Janeiro cobra um imposto ICMS no óleo diesel 4% mais caro do que o estado de São Paulo e também o estado do Rio de Janeiro. Falou aqui o presidente da Alerj, cobrava, porque hoje aprovamos a mensagem que será sancionada pelo governador e equiparará e acabará com essa diferença. Essa diferença de 4 pontos percentuais causava graves problemas para a economia fluminense. Primeiro, que os transportadores autônomos e representados por empresas perdiam a competitividade. Nós estávamos sendo invadidos por operadores de carga de todo o Brasil, com caminhões emplacados em estados vizinhos, que não abasteciam no Rio de Janeiro. Um caminhão chegava na fronteira do nosso estado, botava 500, 600 litros de combustível, vinha ao Rio de Janeiro, voltava e não abastecia no nosso estado do Rio de Janeiro. E mesmo as transportadoras do Rio, quando saíam para outros trabalhos, saíam, como se diz no popular, com um tanque no cheirinho para completar o combustível de diesel após cruzar as fronteiras do Rio de Janeiro. Com isso, se corrige um erro grosseiro da administração pública estadual e se restabelece condições adequadas para a economia do nosso estado poder voltar a sonhar a crescer.
Importante lembrar, senhor presidente, que a redução do ICMS do diesel tem um encadeamento em toda a economia, porque o transporte rodoviário de cargas atende a toda a economia e a redução no preço do combustível vai favorecer a redução de custo no transporte e também o próprio custo do Rio de Janeiro irá cair e será positivo no futuro para o crescimento da nossa economia. Importante dizer que ficou aqui acertado um entendimento para a votação colocar em discussão na semana que vem um projeto de autoria aqui do Poder Legislativo colocando o gás de cozinha como parte da cesta básica, propiciando a queda da sua tributação de ICMS. Eu e vários deputados fizemos emendas para a redução do ICMS no gás de cozinha, na gasolina e também no etanol. Entendemos e compreendemos e consensamos que o momento de aprovar todas essas emendas não era o dia de hoje. O dia de hoje era de avançar no diesel e acertamos aqui a criação de uma comissão para estudar a altíssima tributação que incide sobre a gasolina e sobre o etanol no estado do Rio de Janeiro, tema esse que voltaremos a tratar, mas entendo que hoje o Parlamento Fluminense demonstrou que tem espírito público, que tem negociação, que pode haver sim um entendimento a favor do estado, com todos cedendo em benefício de um grande avanço que foi conquistado hoje na redução de 4 pontos percentuais do diesel, e eu aqui parabenizo e me sinto feliz, em nome de todos os parlamentares, conseguimos essa conquista turbulenta, difícil, complicada, mas é assim a democracia. E é importante que nós sempre possamos valorizar a democracia e o entendimento. Por isso, senhor presidente, saúdo ao senhor pela condução dos trabalhos e digo que saio hoje desse parlamento satisfeito de ter cumprido meu dever como parlamentar na defesa do estado do Rio de Janeiro e obtido, junto com os demais parlamentares dessa casa, situação e oposição, uma vitória importante para a nossa população. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Carlos Osório. Em nome do deputado André Siciliano, com quem compartilhei a presidência, agradecer a contribuição de Vossa Excelência e de todos os parlamentares no debate maduro que tivemos aqui hoje e conseguimos avançar. Se não naquilo que era o ideal, mas no possível. Deputada enfermeira Regiane. Presidente, demais deputados, primeiro eu queria também me manifestar por todas as propostas apresentadas e discutidas aqui dentro dessa casa, desde a reunião do Colégio de Líderes. Dizer que eu queria fazer uma preliminar, porque há muito tempo já apresentei um projeto de lei, projeto de resolução, desculpe, para que seja mudado no regimento interno a possibilidade de um deputado que é sozinho, que não tem bancada, como eu sou aqui dentro, também poder fazer os destaques, e debater sobre as propostas apresentadas, sejam as propostas que venham do governo ou as próprias propostas aqui dos deputados. Enfim, e isso é importante porque nós vimos aqui dentro da casa várias emendas que foram negociadas para entrar no projeto da redução do ICMS do diesel. E eu, particularmente, coloquei várias emendas, tanto na emenda da questão da gasolina, também para que se pudesse reduzir o ICMS na gasolina, quanto no gás de cozinha, fiz emendas em relação ao próprio movimento dos trabalhadores, que não houvesse multa para os caminhoneiros e várias outras emendas que poderiam também ter essa possibilidade de ter por parte do governo e por parte do presidente
a possibilidade de ser aprovada da forma que foi aqui várias outras emendas colocadas por deputados que tinham bancada, né? Mesmo sendo emendas que referenciavam ao governador a possibilidade ou não de aprovar. Então, mas, independente disso, dizer que nós avançamos, porque acho que não foi proposta de nenhum deputado a não redução do ICMS. A redução de ICMS é proposta de todo mundo. Ninguém quer que a sociedade brasileira, e principalmente a sociedade fluminense, sofra com os impostos que são cobrados. Independente dessa greve ser uma greve de empresários ou ser uma greve de trabalhadores. Para nós aqui da casa, a redução do ICMS é fundamental, porque isso facilita a proposta de voltar para a população diminuições a nível de produtos, do valor do produto, enfim. E esse é o nosso objetivo. No entanto, só conseguimos aqui na casa reduzir o do diesel. Era importante que nós conseguíssemos reduzir o ICMS da gasolina. Da gasolina, que também é um dos ICMS que incidem no produto, o maior praticamente do estado, do país. O ICMS que incide sobre a gasolina aqui no Rio de Janeiro é um dos mais pesados. E isso vai continuar. Nós não temos perspectiva, nem no governo do estado do Rio de Janeiro, nem pelo governo Temer, de modificar absolutamente nada em relação à gasolina. Porque a proposta do governo Temer continua sendo a do mercado internacional para o barril do petróleo. Então, essa política faz com que a gente não tenha perspectiva realmente de uma mudança no preço da gasolina a curto, médio ou longo prazo. Muito pelo contrário, a flutuação do valor do barril, a entrega feita pelo governo Temer a toda a política do pré-sal, da Petrobras, deixar no livre mercado, não resolve o problema dessa crise que nós estamos vivendo aqui no país. Então, a nossa proposta, se pudéssemos aqui pela casa implementar, seria a imediata retirada do presidente da Petrobras, Pedro Parente, por essa política de entrega da Petrobras à iniciativa estrangeira. Então, voltando aqui no país, no Rio de Janeiro, voltando aqui no estado, a nossa proposta foi redução do ICMS na gasolina, redução do ICMS no gás de cozinha, redução de ICMS em alimentos. Infelizmente, nós não tivemos a oportunidade nem de debater, por conta de sermos somente uma deputada sozinha da bancada do PCdoB aqui na casa. Mas avançamos, avançamos, e a proposta que foi consenso na maioria dos deputados foi a proposta de semana que vem, e aí nós, na reunião de líderes, solicitamos que isso ficasse claro, claro para a sociedade, a data que isso vai acontecer aqui dentro dessa casa, e tem a proposta do líder do governo, e tem a proposta do presidente André Siciliano, que na semana que vem nós possamos discutir a questão do gás de cozinha. E isso nós podemos avançar concretamente, que é a redução também da alíquota de ICMS para o gás de
cozinha. Então, a gente entende que foi um avanço. É, no mais, senhor presidente, dizer que o PCdoB continua a sua luta, né, com muita firmeza contra o governo Temer, contra o governo Pezão, por entender que essa situação que a sociedade está passando é fruto da má administração de uma quadrilha que se instalou tanto no governo do Rio de Janeiro quanto de um governo que é ilegítimo, golpista, porque essa sociedade, essa pauta do governo Temer, a sociedade não apoia e não admite. Então, é fora Temer. Né? A gente ainda tem essa possibilidade de estar tirando. No mais, parabenizar ao ENF, né? Aqui o ESO, desculpa. Eita, caiu. No mais, é parabenizar o ESO. Nós avançamos numa universidade que é fundamental ali na área da Zona Oeste. Já foi falado aqui pelos meus antecessores que a Zona Oeste é uma área, né, de concentração, que talvez seja a maior área de concentração populacional aqui no município do Rio, né? E isso com certeza. E faz muita diferença ter uma universidade forte que invista nos seus professores, na sua condição de infraestrutura, na sua condição de pesquisa. E isso é fundamental que a gente possa avançar cada vez mais com as universidades públicas do Estado do Rio de Janeiro. Então, parabéns à casa, parabéns ao deputado André Siciliano, que conduziu esse processo aqui dentro com muita maestria. Obrigado. Obrigado, deputado Enfermeira Regiane. Deputado Flávio Serafini. Deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, primeiro, com as galerias já totalmente vazias, dizer que a luta universitária é a nossa luta. Estou falando no plural, né? A minha luta, é a nossa luta. Até porque fomos um dos mais entusiasmados e autor conjunto da emenda constitucional que implantou os duodécimos para as três universidades, o UERJ, o ENF e o ESO. E hoje, o que fizemos aqui, votando favoravelmente ao projeto da UESO, é fortalecer a autonomia universitária, a sua qualificação profissional. Em especial a UESO, Universidade Estadual da Zona Oeste, onde a minha colega de bancada, a deputada Lucinha, nasceu e ali mora há décadas na luta política a favor da Zona Oeste, onde tem ali Campo Grande como seu centro de gravidade. E o desenvolvimento da universidade, da UESO, é fundamental também para o desenvolvimento de Campo Grande, da cidade do Rio de Janeiro e do nosso Estado. Mas vamos à segunda questão da declaração de voto. Sobre o projeto de modificação do PL 4142 de 2018, que visava modificar a linha A do inciso 3º do artigo 14 da Lei 2657 de 96. Senhor presidente, queria voltar ao passado para fazer justiça. No governo Dilma, tínhamos o que eu chamo é
um liberalismo na SEDAI, um liberalismo na Petrobras, sob o ponto de vista da incompetência e da corrupção. E quem o diz não sou eu, é a Operação Lava Jato. Queria lembrar a Vossa Excelência que o ex-presidente da Petrobras no governo Dilma, o senhor Bendini, está preso na Operação Lava Jato. E quebraram a Petrobras. Isto é uma vertente de um neoliberalismo para a corrupção e para a má gestão. E o governo Dilma tinha como vice o senhor Temer. E o senhor Temer articula o Congresso Nacional por causa de uma pedalada fiscal, que realmente houve, e tira a senhora Dilma e vai para o poder. E aí bota lá o senhor Pedro Parente. É uma guinada. Por quê? Ele tem um manto, só o manto, de competência e está gerindo a Petrobras sob uma ótica realmente neoliberal, que está ajudando não só a destruir a Petrobras, como também os próprios interesses da nação brasileira. Então, em 4 anos, essa aliança Dilma-Temer, ou seja, PT-PMDB, foi um desastre para a Petrobras e para a população brasileira. Dito isso, como inicial, eu também apoio a saída do senhor Pedro Parente de braço dado com o Temer. Vamos fazer política e fazer gestão lá na iniciativa privada ou em outro local. Mas o senhor Temer, se sair, tem o risco de sair da cadeira de presidente e ir também para a prisão. Então, dito isso, o projeto veio aqui com foco central: reduzir a alíquota do diesel de 16% para 12%. E por que 12%? Porque é o patamar mínimo, máximo, que a gente pode reduzir uma alíquota. Porque a alíquota interestadual é 12%. Então você não pode botar uma alíquota interna menor que a alíquota interestadual. Então só podia baixar até 12%, igualando a São Paulo e ao Espírito Santo. Então, agora, já que nós somos importadores de insumos, todos os caminhões que vierem dos 4 cantos desse país para trazer produto para o Rio de Janeiro poderão abastecer de diesel aqui, porque nós estamos igual a São Paulo e Espírito Santo, e Minas Gerais é 17. É 5 pontos percentuais mais que a gente. Então vai crescer a venda de diesel aqui, gerando mais renda. E também, porque como a alíquota cai de 16 para 12, você vai reduzir os produtos no seu preço final, porque você está tirando 4% do diesel que compõe a cadeia produtiva da produção, porque o transporte de carga perpassa qualquer cadeia produtiva, seja industrial, seja agrícola, seja no comércio, setor primário, terciário, tanto faz, ela perpassa tudo. Então, eu acho que foi um ganho que essa casa conseguiu. Mas queríamos ter outros ganhos. Reduzir a alíquota da gasolina. Gasolina, dependendo do posto que o senhor vai agora, está de 5,09 a 5,3. Então, um tanque de gasolina de um carrinho de 40 litros está mais de R$ 200.
E tem muita gente que não usa carro só para lazer ou sobre o ir e vir do trabalho de local fixo. Tem toda uma gama de prestadores de serviço que usam seus carros. Pedreiros, carpinteiros, eletricistas, encanadores, marceneiros, que moram na periferia da nossa região metropolitana e, como carregam muitos equipamentos, não dão para eles transitar de ônibus. Então, o combustível, e aí a gasolina, é o seu veículo de trabalho. Queríamos, mas, em contrapartida, não sabíamos até o dia de hoje o que que representa uma redução de alíquota de um ponto percentual na gasolina. Só soubemos hoje que cada um ponto percentual de redução é 10 milhões de reais por mês. Então, cada ponto percentual vai dar 120 milhões de reais por ano. Se quisermos igualar a São Paulo, saindo de 34 para 25, nós vamos estar aí multiplicando isso por 9. Então, 120 milhões de reais por ano, vezes 9, vai dar 1 bilhão e tal. De onde vamos buscar a compensação? Porque é obrigado pela LRF, Lei de Responsabilidade Fiscal, tudo que você diminui de um lado, você tem que compensar do outro. Eu até acho possível, porque nós estamos na iminência de aprovar a Lei Candir, as compensações da Lei Candir. O Congresso Nacional já fez o seu relatório. E se tudo der certo, a compensação será superior a esse valor. É uma hipótese para a gente examinar. Eu quero isso, como quero também reduzir a alíquota do álcool. Porque a alíquota do álcool aqui no estado do Rio de Janeiro, e o senhor que é da região dos Lagos, muito próximo ao nosso norte fluminense, a alíquota aqui é o dobro de São Paulo. São Paulo é 15, aqui é 30. Ora, se a gente diminui essa alíquota, a gente vai incentivar a produção de cana e daí o álcool que deram a deriva. Então, é um assunto que precisa ser aprofundado. E mais ainda, senhor presidente, há um consenso de que não precisa grandes estudos. É que o botijão de 33 quilos de GLP, gás liquefeito do petróleo, que a maioria das famílias, principalmente da periferia, usam, porque lá não chega o gás encanado, hoje ele tem uma alíquota de 12%. Não pode reduzir a alíquota, mas pode botar esse produto engarrafado, não é na alíquota do gás, o produto engarrafado, na cesta básica. E na cesta básica, você só paga 7 pontos percentuais. É uma boa diferença, 5%. Ah, mas você vai me dizer assim, ah, mas um botijão de gás de 33 quilos é R$70. Então, por botijão, R$ 3,50 de redução, não é bem assim, é um pouco mais, porque é imposto sobre imposto, isso dá pelo menos uns R$5. É dinheiro. No bolso do trabalhador faz diferença. Porque até muitas áreas o botijão é até mais caro, porque infelizmente está controlado pela milícia. Então esse é um tema que a gente pode resolver, inclusive, mais rápido. Então eu acho que, no conjunto, essa casa teve um ganho importante ao aprovar essa nova alíquota de 12 pontos percentuais para o diesel. Porque, senão, o Brasil sairia da greve dos caminhoneiros e nós íamos ter exatamente nesse estado
um núcleo de antagonismo, porque foi um compromisso adredemente feito com os caminhoneiros. E ainda mais, podemos aprovar emenda do seu colega de bancada, deputado Luiz Martins, a possibilidade... Meu líder. E seu líder de bancada, a possibilidade de você, que o Estado dê até 15 dias de prorrogação para recolhimento do ICMS, visto que neste momento histórico a economia está de cabeça para baixo. As perdas do nosso Estado foram incomensuráveis. Na sua região, as perdas no turismo, por exemplo, são gritantes. Na região serrana, a produção agrícola foi praticamente parte dela perdida. Imagine São José do Vale do Rio Preto, grande produtor avícola, o que deve ter perdido dessa produção, né? Com outros municípios também, na região de Valença e Vassouras, que também tem grande produção. Então, é um caminho que nós tomamos. E interessante, parecia impossível se chegar a um consenso. E, no final, depois de muita briga, muita discussão, muito desgaste, se chegou a um consenso. É claro que houve habilidade do seu presidente titular, André Siciliano, mas também teve a habilidade de muitos outros parlamentares para chegar nessa posição consensuada. Então, fiz questão de declarar o meu voto para reafirmar que hoje tivemos não uma grande vitória, mas também vitórias importantes, até porque também se possibilitou que o governador examine a possibilidade de trocar as garantias da SEDAI, diminuindo o volume de ações e colocando como garantia do empréstimo já tomado ao Banco Paribas, né, dá como contra-garantia as receitas que a SEDAI tem direito, já por decisão do Supremo, do imposto de renda que ela recolheu e que não era para recolher, já é dinheiro seguramente em caixa. E também porque tem sido uma ação, uma empresa que tem dado lucro, os próprios dividendos também funcionam contra garantia para que o Estado continue a ter a maioria das ações da SEDAI. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Luiz Paulo. Quero dizer a Vossa Excelência que eu não sou próximo à região norte e noroeste fluminense no que diz respeito ao etanol. A cidade de Cabo Frio é das maiores produtoras de cana-de-açúcar do Estado e tem no seu território a Agrisa, que é a indústria que faz o beneficiamento do álcool, a primeira a nível de Estado do Rio de Janeiro, que hoje tem em torno de 400 funcionários e produz álcool combustível para o Estado do Rio de Janeiro. Então, uma influência direta, né? Presidência, antes de encerrar a presente sessão, requerimento, voto de discussão, requerimento de inclusão na pauta da ordem do dia do projeto de lei 3707/2017, de autoria do deputado Luiz Martins. Senhores que aprovam a permanência como estão, aprovado. Requerimento de inclusão na ordem do dia do projeto de lei 3893/2018, de autoria do deputado Dr. Julianelli. Senhores que aprovam a permanência como estão, aprovado. Presidência, dado o plenário esvaziado e superadas as 17 horas, sem que houvesse prorrogação da presente sessão, a pauta fica transferida para a próxima
sessão assim definida como inclusão à ordem do dia. Senhor presidente, presidência passaria o expediente final. Só um registro, presidente. É porque eu ia dar parecer num dos projetos, mas queria aproveitar, se você se permitir, apenas para dizer da importância que hoje fizemos nessa casa de reduzir a alíquota de 16% para 12%. Importante ação do parlamento, a despeito de que eu, como parlamentar, havia votado desde o início contra o aumento de todas as alíquotas, acho que o parlamento hoje fez um serviço importante. Já disse aqui o deputado Luiz Paulo, acho que nós executamos um importante projeto para o Rio de Janeiro, avançou. Obrigado, presidente. Passo o expediente final. Primeiro orador inscrito, deputado Luiz Paulo. Presidente, gostaria de saber se vai fazer uso da palavra. Temos aí 8 minutos. Vossa Excelência dispõe aí de 8 minutos. Não há que se desperdiçar 1 minuto sequer. Senhor presidente, se eu tivesse 8 minutos numa cadeia nacional de televisão, como tem os próceres lá de Brasília, quando assentam nas cadeiras de presidente ou de ministros, possivelmente eu teria uma mensagem revolucionária para dar à população brasileira, e não mais do mesmo que a gente ouve, ou então um febeapá, como eu ouvi na semana passada, quando olho na TV aquele quadro trágico, presidente Temer, o senhor Padilha, o porta-voz, senhor Carlos Marum. Aquilo era melhor que nem falasse, e outros para não nominá-los. Né? Mas, senhor presidente, eu queria retomar aqui ao tema, porque estamos verificando que o governo do Estado está finalizando os seus dias. E hoje, o Tribunal de Contas do Estado reprovou as contas do governo por unanimidade, porque o governo não cumpriu o preceito constitucional de investir 12% dos impostos na saúde, tendo investido somente 50% desse valor, 6,1 quebradinho. Não cumpriu o preceito constitucional de investir 25% em educação. Investiu 24, e mais um pouquinho. Não cumpriu o preceito constitucional de investir 2% em ciência e tecnologia. Não cumpriu lei ordinária que determinava que ele investisse 10% do Fundo Estadual de Combate à Pobreza no Fundo de Habitação de Interesse Social, não atingindo mais do que 1,1%. Então, a prestação de contas do governo foi um desastre. E nós já sabíamos que já tínhamos feito todas essas verificações. Na comissão de orçamento, onde tem um assento e é presidida pelo deputado Tutuca, apresentarei um voto escrito acompanhando o voto do Tribunal de Contas do Estado pela rejeição das contas e aprofundando outras questões, como o aumento descontrolado do restos a pagar
na ordem de 20 bilhões de reais, como a dívida consolidada líquida, que hoje atende 137 bilhões de reais, como também as questões relativas ao não investir os valores devidos ao Fundo de Conservação Ambiental, o FECAM, entre tantas outras. Nem falei aqui que também estourou o preceito constitucional, o preceito da LRF, de, no máximo, gastar 60% com despesa de pessoal, porque isso estaria salvaguardado, em tese, pelo regime de recuperação fiscal. Na última votação de contas na Comissão de Orçamento, perdi de 4-3. Fui acompanhado no voto, com profundidade, pelo deputado Conte Bittencourt e pelo deputado Luiz Martins. Espero que, com a base do governo totalmente desagregada, consigamos a rejeição das contas na Comissão de Orçamento. Para, finalmente, o plenário decidir. E o plenário terá que decidir por votação nominal, porque, a não ser que todos votem pela rejeição, pedirei verificação de quórum, porque quero que fique registrado no quadro de votação aquele que, mesmo vendo contas realmente inaceitáveis do governo Pezão, sejam capazes de votar pela aprovação. Mas eu tenho certeza que o Parlamento Fluminense botará a mão na cabeça, fará muita reflexão e que o voto do Tribunal de Contas seja acatado pelo plenário, porque nós precisamos dar um basta à má gestão, dizer: má gestão é inaceitável. E quem produz a má gestão, tendo as contas rejeitadas, comete crime de responsabilidade previsto na legislação constitucional e infraconstitucional como sendo possível, a partir daí, da rejeição no plenário, com crime de responsabilidade, se votar, mesmo no final de um governo, o impeachment. Passado meus 8 minutos, senhor presidente, eu agradeço a oportunidade. Muito obrigado. Não havendo mais tempo regimental para a continuidade da presente sessão, a presidência encerra a mesma. Está encerrada a presente sessão.